I was designed to save the world. People would look to the sky and see hope. I'll take that from them first. There's only one path to peace. Their extinction. I tried to create a suit of armor around the world, but I created something terrible. Artificial intelligence. It's called the Ultron program. I'm sick of watching people pay for our mistakes. Isn't why we fight so we can end the fight and go home? Well, you amazingly failed. Here we all are. With nothing but our wit and our will to save the world. So stand and fight. No way we all get through this. I got no plans tomorrow night. I'm always picking up after you boys. We can tear them apart. From the inside. That's the best you can do! You had to ask. Cinemação, o seu podcast sobre cinema. Acesse nosso site cinemação.com. Cinemação. Seja bem-vindo ao podcast Cinemação número 132. Eu sou Rafael Arinelli e o Ultron é louco pelo Pinóquio. Eu sou o Daniel Cury e os seres humanos têm medo e necessidade de proteção. E esse medo pode inspirá-los a fazer coisas grandiosas. Caraca, por um momento eu achei que você ia falar, em vez de proteção, procriação. E proteção. A frase ia continuar fazendo todo sentido. Também. Porque esse medo inspira a fazer grandioso, coisas grandiosas. Grandioso foi essa frase, Daniel. Falou. É uma frase bonita. Eu fico imaginando quanto tempo que ele demorou pra fazer essa frase. Não. Essa olha, eu vou fazer um trocadilho. Esta é uma frase de visão. Olha que bonito. Aqui é o Henrique Risato. E se você ouvir esse podcast até o final, você será um vingador ou uma vingadora. Ok. Aqui, isso aí. Aqui é o Antônio Chachin Dias. E eu sou o herói com garras mais tosco dos últimos anos do cinema. O Daniel tá tipo olhando pro microfone, e eu tô vendo as engrenagens funcionando, manja. Isso haverá explicações. Tá, beleza. Haverá. Como diria o Capitão América, eu entendi essa referência. Ah, meu Deus. Só pra carimbar que eu sei muito de quadrinhos e super-heróis. Não, né? Idiota, eu nem entendi, eu só quis usar a frase. Muito bem, estamos reunidos hoje, trouxemos aqui, né, a nossa equipe principal aí de quadrinhos e super-heróis, compostas principalmente pelo Henrique e pelo Chachin, para conversar sobre este filme que estava sendo mega aguardado entre os nerds e todo o povo que ama HQ e que está maluco por super-heróis, que é o filme Vingadores, a Era de Ultron, filme que já chegou a 201 milhões de dólares só nos 44 países que ele foi lançado. Quer dizer, vai chegar a 1 bilhão, meu, num piscar de olhos. Facinho. Incrível o sucesso absoluto entre os adolescentes e os nerds, né? Porque daí os nerds, eles compõem toda
a parte mais nova e mais velha, então... Cara, é entre todo mundo, meu. Todo mundo, é, todo até mundo. Até os pais. Eu fui ontem de novo no cinema, porque eu ia gravar hoje, e minha mãe quis ir comigo. Meu, ela adorou o filme. Então, tipo, não, é um filme que tipo, não tem idade, é pra todas as idades. Yeah. Não dá pra segmentar, falar só adolescente, só nerd, só jovem. É pra mas todo mundo. É interessante que o primeiro, a primeira crítica que eu escrevi aqui, como membro oficial, né, tal, foi do De Ferro. E aí ficou muito marcado pra mim que você é o único cara, assim, com mais de, sei lá, 10 anos de idade ali, assistindo Homem de Ferro. Esse filme não, esse filme tá bem dentro daquilo que o Henrique falou. Não tinha, tinha pai que tava lá, tinha as crianças, é claro que tinha. Tinha os pais levando as crianças, tinha namorado com namorada, tinha assim, era mais amplo mesmo, era uma coisa mais família mesmo. Pra todo mundo assistir, todas as idades. Exatamente, cara. E assim, esse filme chegou e a gente vai discutir todas as camadas desse filme. Vamos conversar sobre ele. Então, o filme vai ter spoilers, o podcast vai ter spoilers. A gente vai falar sobre o filme de uma maneira geral, vamos falar sobre as histórias, as explicações, vamos entender o filme em outros âmbitos, né? E vamos conversar sobre Vingadores, a Era de Ultron, logo depois do quadro Repercussão. Agora, no Cinemação. Eu começo, então. Repercussão. E eu me surpreendi com o filme. Repercutindo o que rolou durante a semana. Repercussão. Voltou pro Repercussão, hein, Dani? Você deu um espaço pro Henrique, pra ele vir, ler um pouco de e-mail e tal, e daí você voltou, tomou de novo o posto, é isso? Eu sou muito mais legal que ele, depois que eu voltei. Ô, Dani, a pergunta que eu tenho pra você nesse Repercussão é muito simples. Há cordões que lhe prendem, Dani, nesse mundo cheio de amarras e conceitos sociais? Eu acho que em todo mundo há cordões. Todo mundo tem cordões. Todo mundo é um pouco marionete. Sim. Todo mundo é um pouco Pinóquio. É verdade. E você pode se tornar um vilão se você achar que você não tem nada disso em você. Ah, se você corta os cordões, você acha que a casa cai, então. Não, se você acha que não tem em você, você não se encaixa no mundo. Entendi. Olha que profundo isso. É, então, começamos nossa. Repercussão filosófico. Já filosófico, filosofando sobre a vida... E é aqui que a gente começa também lembrando os nossos ouvintes como que eles fazem para escrever para o Cinemação. Como que esses ouvintes rompem os cordões que os prendem de escrever para a gente, saem do armário e vêm comentar aqui no Repercussão, hein, Dani? Forma de entrar em contato com o Cinemação é o que não falta. Seguinte, você pode mandar um e-mail para contato@cinemação.com. A gente está recebendo vários e-mails super legais, né? A gente tá adorando os e-mails que a gente tá recebendo e a gente quer continuar gostando. Mas se você preferir, você pode entrar no facebook.com/cinemação, entra lá e comentar nas nossas postagens. Quem preferir pode seguir a gente no Twitter, no @cinemação. Cada um de nós da equipe principal também tem o seu Twitter. Eu sou o @DanielCuri, o Rafa no @Arinelli e o Henrique tá no @HenriqueRisato. Quem preferir, segue a gente no Instagram, no @cinemação. E acompanha algumas novidades por meio de imagens, como diz o pessoal. Se você quiser ouvir a gente de uma forma um pouquinho diferente, você pode ouvir a gente na Web Rádio Vagalume, entrando em www.webradiovagalume.com, todas as sextas-feiras às 22 horas e com reprises aos sábados ao meio-dia. O podcast Cinemação vai ao ar na Web Rádio Vagalume e também na esquemafm.com, uma web rádio também super bacana. Então você pode entrar em www.esquema, que é SKEMAFM.com. Todos os domingos ao meio-dia a gente também vai ao ar nessa web rádio. Então, tem várias formas de ouvir a gente e acompanhar as novidades. E, claro, não deixe de entrar no cinemação.com e acompanhar as notícias, acompanhar os trailers e todos os lançamentos e ver o nosso histórico de podcasts. Tem bastante para você ouvir. E também entrar no SoundCloud ou no iTunes ou na plataforma que você ouve o Cinemação e dar o seu curtir, dar a sua nota para o podcast para a gente poder conseguir um ranqueamento um pouquinho maior. Então, a gente conta com a sua ajuda para isso também.
Aliás, eu acho isso tão importante quanto, sei lá, doar dinheiro pra gente, sabe? Tipo, meu, entrar lá, dar o seu curtir, compartilhar um post, comentar, sabe? Sair do armário mesmo, falar, meu, tô aqui, tô ouvindo, tô vendo e tal. Isso é tão importante quanto o cara chegar e fazer uma doação, sabe, em dinheiro, por exemplo, porque isso ajuda a gente a crescer, outras pessoas acabam conhecendo mais o nosso trabalho e tal, e a gente investe bastante no Cinemação porque acredita na ideia, então é muito importante que você entre lá no SoundCloud, no iTunes e deixe lá sua avaliação, coloque lá 5 estrelinhas, dê um joinha, coraçãozinho, like, sei lá, tudo que tiver, vai lá e faz isso por nós, né? Hoje não temos recados, afinal de contas já falamos um pouco de tudo, né, no último podcast. Temos quadros novos, podcasts novos, temos colunas novas aqui no Cinemação e tal. Então vamos direto para a parte de e-mails aqui. E a gente tem hoje dois e-mails muito legais que a gente recebeu. Como o Dani falou antes, a gente tem recebido muito assim os e-mails da galera, uns e-mails muito bacanas, bem completos, o pessoal tá escrevendo mesmo, tá saindo do armário assim, ó, enfiando o pé na porta mesmo e saindo pulando, né, cara? Não é tipo abrindo um pouquinho, colocando só assim a mão pra fora. Exatamente, e eu espero que quando a gente lê esses e-mails as pessoas se sintam ainda mais impelidas a escrever mais e-mails pra gente. Exatamente. O e-mail que eu tenho aqui que mandou foi a Beatriz Gregório, e o assunto, né, do e-mail dela era leitora saindo do armário. Então ela, além de tudo, abraçou já a campanha e saiu do armário e veio comentar aqui no Cinemação. E aí ela escreveu o seguinte: olá pessoal do Cinemação, mesmo ouvindo-os regularmente e entrando com bastante frequência no site, eu nunca tinha deixado um comentário ou mandado um e-mail para vocês. Hoje eu decidi que deveria mudar isso, resolvi sair do armário. Então, meus parabéns, você saiu do armário. Dá parabéns pra ela, Dani. Pô, me incentiva, meu. Parabéns, Beatriz. E aí ela continua falando assim: no podcast 127 É Guerra, vocês disseram que há quase 100 podcasts atrás já tinham comentado sobre filmes de guerra, e esse episódio seria uma retomada do mesmo tema. Aí eu fiquei pensando, já ouvi quase todos os podcasts de vocês que vocês disponibilizaram. Posso até dizer que vocês são minha companhia no ônibus lotado todas as manhãs. Mas percebi que eu ainda não tinha ouvido nenhum podcast sobre cinema brasileiro. Então fui fuçar e vi que o primeiro podcast do Cinemação é justamente sobre cinema nacional. E um pouco mais pra frente tem um episódio só sobre Fernando Meirelles. Ainda não ouvi nenhum dos dois e talvez eu devesse escrever esse e-mail só depois de tê-los ouvido. Mas eu sou um pouco ansiosa e quis dizer logo. Vocês poderiam também fazer uma retomada desse tema, né? Desde 2012, o Brasil já produziu muito mais coisas legais. O que você acha dessa sugestão, Dani? Eu acho excelente. Sério mesmo. Não, eu acho que é uma boa. E é uma coisa que a gente discute aqui mesmo, né? A gente tentar fazer uma outra visão, né? Como é que tá o mercado nacional. Até porque como a gente faz os podcasts de profissão, e aí os caras que trabalham na área chegam pra gente e falam: meu, o mercado tá muito bom, o mercado tal. Então a gente pode, de repente, tipo, pegar essa onda e justamente mostrar qual que é o cenário atual do mercado brasileiro quanto a cinema. E essa é a nossa ideia de fazer. Então a gente tem essa ideia, né? De em breve fazer um podcast mais completinho, assim, sobre cinema nacional, mercado, né? E tal. É, e sobre alguns filmes. Tem muito filme bom mesmo que dá pra gente falar. Muito filme bom. E ela continua: o podcast 13 também é um que, por motivos misteriosos, eu não ouvi. O tema é documentários, uma coisa pela qual eu me interesso muito. Agora, na faculdade, estou vendo muitos filmes documentários, principalmente brasileiros. E ouvir vocês comentando sobre esse gênero seria bacana. Também, ó, podcast 13. Faz bastante tempo que a gente fez um podcast falando sobre documentários, né? E aí é outro tema também que a gente pode retomar mais pra frente, né? Aliás, dá pra gente fazer um de documentários brasileiros. Exatamente, cara. E tem muito documentário brasileiro. Tem muito brasileiro muito genial. Exatamente. O Brasil faz documentário de um jeito melhor do que a maioria dos países do mundo. Exatamente. E aí ela continua, né, no e-mail dela: não querendo abusar, mas já abusando, queria dar só mais uma sugestão.
Não lembro de ter ouvido muitos podcasts sobre filmes não hollywoodianos, e disso eu também sinto falta. O episódio sobre os filmes do Pedro Almodóvar foi muito interessante. Queria ouvir vocês comentando mais sobre cinema estrangeiro. Pô, ela só deu dica boa só, apesar de ser também uma espécie de chute na canela, puxão na orelha. É, não, não, é, a gente, é, enfim, aqui tem muita coisa pra falar, a gente acaba tentando falar de alguns lançamentos importantes, tentando falar de algumas coisas, mas também entra aquela questão que a gente discutiu com o Gabriel Gaspar, quando ele participou aqui com a gente, tipo, o pessoal fala, não, façam tal produto, sei lá, tal conteúdo sobre filme X, você vai lá, faz, ele não chega nem a um décimo da audiência do 50 Tons de Cinza, entendeu? É verdade. Então, é assim, verdade. Não adianta nada se a galera não prestigia tanto. Então, a gente tem que fazer, mas a gente tem que também se voltar um pouquinho pra alguns blockbusters, tipo hollywoodianos, né? É, exatamente. Coisa mais hollywoodiana que a gente vai fazer o de hoje é impossível. E, enfim, tem que tentar intercalar, e daí nessa intercalação a gente acaba perdendo algumas oportunidades de falar de temas legais. Tá aí, mas a gente, né, vai anotar tudo e vai tá aí atrás. Casablanca, né, pra mostrar que realmente, né, a Casablanca ainda não teve uma audiência tão boa quanto 50 Tons de Cinza. Pô, então, galera! Então... É, e se for ver bem, as pessoas deveriam ter visto muito mais, deveria ter muito mais gente que viu Casablanca do que 50 Tons, porque Casablanca está disponível a qualquer um há muito mais tempo, exatamente, né? Exatamente. Mas enfim, mas de qualquer forma, essa sequência que a gente teve, Casablanca e agora Vingadores, mostra que a gente tá conseguindo tentando abranger bastante coisa, mas a gente vai para filmes menos hollywoodianos, e agora ainda tem o Emerson Teixeira com filmes com B, Cronologia do Acaso, com filmes diferentes. Exatamente. Talvez você vá curtir. E aí ela finaliza, né, o comentário dela com: tudo isso são só sugestões. Atendendo-as ou não, o Cinemação continuará excelente. Vocês fazem um ótimo trabalho e eu realmente gosto muito de ouvi-los e também de lê-los. Parabéns. É isso aí, obrigada pela atenção e sucesso sempre. Finalmente. Aí finalizou com chave de ouro. E é legal também a gente dizer que, ó, ela falou que gosta de nos ouvir e nos ler. Isso também é muito importante, porque se no podcast tem eu e o Dani, que somos os hosts do programa, o Henrique, né, que também é um convidado fixo, que sempre tá aqui com a gente, e a gente vai trazendo outras pessoas, né, no cinemação.com a gente tem uma equipe de 15 pessoas lá escrevendo diariamente, trazendo notícias e mais notícias, artigos e textos malucos, né? Exatamente, tem tudo, cara. Tem tudo. É muita gente, e a gente não traz qualquer um. A gente faz uma avaliação da pessoa, a gente vê se o texto dela é legal e tal. Então todo mundo que tá lá é mega qualificado, são pessoas que a gente gosta do texto, por isso a gente colocou no site. Então acompanha também nosso trabalho no cinemação.com. Eu tenho aqui um e-mail do Fernando Machado, que já mandou e-mails pra gente em outros momentos, e ele mandou um bem legal dizendo o seguinte: olá, amantes da sétima arte e degustadores de película. Olha aqui, já digo de cara que o podcast 130 foi o meu preferido e já conto o motivo. Desde criança eu sou apaixonado por cinema, numa história muito parecida com a do Gabriel Gaspar, com diferença de que era minha mãe que alugava os filmes e me levava para o cinema. Tenho nítidas lembranças do choque que senti ao ver Robocop, do terror ao ver A Hora do Pesadelo e do encanto ao ver A História Sem Fim. Isso antes dos meus 8 anos. Mas tudo era apenas diversão, vi os filmes como puro entretenimento e não fazia ideia do poder que um filme tem. Mas isso mudou quando eu assisti Dogville, do Lars von Trier, e fui buscar as referências desse filme e do diretor na internet, e aos 19 anos de idade, e conheci o site melhoresfilmes.com.br. Ele cita um outro site bem bacana. Ok, jabá gratuito, ok, pô, dessa passa. Não tem problema, é. Lá eu pude ver pessoas normais como eu fazendo comentários e algumas análises, não necessariamente críticas, sobre diversos filmes, entre muitos de que nunca tinha ouvido falar. Ali minha cinefilia nasceu, mas não só para ver filmes, mas para lê-los. Percebi que cada pessoa tinha uma visão diferente de um mesmo filme, pois cada pessoa possui uma bagagem de vida e suas experiências o conduzirão através do que se vê em tela. E isso pode ser compartilhando, fazendo que um só filme tenha diversas formas de se encarar. Isso torna o cinema deliciosamente mágico. Exato. Comecei ali a procurar todo tipo de críticas e análises dos filmes que ia vendo, e aquilo foi enriquecendo meu entendimento de cinema, tanto na parte histórica do cinema, quanto na parte técnica. Obviamente que isso não me torna um cineasta ou um crítico de cinema, mas possibilita eu ver um filme e entender o filme além do que a imagem está sendo mostrada. Hoje digo que não apenas assisto ao filme, mas degusto o filme. Hoje tenho uma conta no Letterboxd, rede social de filmes,
hashtag fica a dica. E realmente uma rede social legal, é, que eu preciso me aprofundar um pouco mais, mas é uma rede social bem legal. Cara, eu faço parte, é muito legal porque você classifica os filmes, muita gente vai lá, inclusive o slogan deles é Our Life in Film, né? Ou seja, eles tentam de uma maneira bem bacana, tipo, ir registrando todos os filmes que você vai assistindo, e aí você consegue, tipo, ter ali, tipo, um histórico de todos os filmes que você assistiu. Então você não precisa necessariamente escrever uma crítica. Você pode chegar lá e falar, ah, eu assisti o filme tal, você classifica ele o quanto você achou ele legal e fica assim. Uhum. E aí você pode, através disso, compartilhar com seus amigos, ver o que seus amigos também estão assistindo e tal. Eu acho que, há um tempo atrás, esse negócio, ele meio que era aquele estilo, assim, que você faz uma conta, mas você precisa ser, tipo, meio que aprovado e tal, sabe? Eu não tenho certeza. Hoje precisa, não. É, precisa dar uma olhada. Mas, assim, é uma rede social legal. Eu não sou ativo lá porque, meu, é muita rede social, é muita coisa que você tem que atualizar. O que me incomoda em rede social, e teve uma época que muita gente ficava me enchendo o saco pra entrar no Filmou, também. Também, uma rede social que muita gente usa, é que, meu, eu entro em colapso quando eu vejo a lista de filmes. Eu vou acrescentando filmes pra minha lista de filmes que eu tenho que ver, entendeu? É, meu, e assim, meu a problema, cada é. Eu consigo assistir um filme e a cada filme que eu assisto eu acrescento 58 na minha lista. Então eu vou surtando. Então eu prefiro não entrar, porque senão eu vou morrer de, sei lá, expectativa, sabe? Então eu sei exatamente como é isso, Dani. Mas enfim, vou só terminar aqui o e-mail. Hoje tem uma conta no Letterboxd, onde eu publico análises, não críticas, sobre muitos dos filmes que eu vejo, inclusive os clássicos. Por que digo que são análises e não críticas? Porque acredito que a função da crítica cinematográfica é desmembrar o filme e expor isso ao leitor, para que ele possa identificar cada elemento que compõe o filme. Isso torna o leitor mais participativo ao ver um filme. Sim, a boa crítica educa. Além disso, a crítica tem a função de avaliar o filme não com base em sua opinião, mas com base no que o filme propõe, que foi o que o Gabriel Gaspar comentou sobre os 50 Tons de Cinza. A crítica também tem a função de contextualizar o filme na sua época e na sua proposta. Por isso, diferencia o crítica de uma análise. A análise é mais pessoal, é a visão de filme, é o que você enxergou, o que o filme representou pra você. Hoje sigo alguns críticos que cumprem bem a função de dissecar o filme e ainda dão a sua visão. Dentre eles estão o Gabriel Gaspar, o Pablo Vilaça, Thiago Belotti e o Chris Tuckman. Aí ele deu boas dicas de grandes críticos, né? Sim. E parabéns pelo ótimo cast, continuem com um ótimo trabalho. Então, muito obrigado pelo e-mail. A gente respondeu, ele já até deu uma outra opinião em seguida, né, o Fernando. Mas enfim, foi bem legal esse e-mail porque ele contou um pouco da história dele, falou o que ele acha que é crítica, o que ele acha que é análise. Até na resposta, a gente até comentou que, assim, tudo bem, tem crítica, tem análise, tem vários nomes, tem toda essa preocupação, mas no fundo, o importante é a gente ver muito filme, se aprofundar neles e compreender cada um da sua forma, entender cada um da sua forma, interpretar cada um do seu jeito, e assim a gente enriquece o debate sobre o cinema. Be he worthy, you shall have of the power. Whatever, man. It's a trick. No, it is much more than that, my friend. If I lift it, do I get to rule Asgard? Yes, of course. I will be fair, but firmly cruel. Be right back. Are you even pulling? Are you on my team? Just represent, pull. All right, let's go. Come on, Cap. Nothing. Oh, no, no, that's not a question I need answered. Pra começar esse papo sobre Vingadores, né? Acho que a gente pode começar aí com o Dani nos passando essa ficha técnica, né, Dani? Filme que foi lançado agora no dia 23 de abril de 2015. O filme tem 2 horas e 22 minutos.
dirigido lá pelo nosso querido Joss Whedon, que também foi o diretor lá do primeiro Vingadores. E quem mais, Dani, junto com o Joss, faz esse Vingadores 2 ou Vingadores A Era de Ultron? Quem são os membros da equipe Vingadores aí por trás das câmeras? Na direção, Joss Whedon. No roteiro, além do próprio Joss Whedon, a gente tem os nomes do Stan Lee e do Jack Kirby, porque obviamente criaram quadrinhos, personagens, etc. A trilha sonora tá sob o nome do Danny Elfman, que é um excelente compositor, e do Brian Tyler, e a fotografia do Ben Davis. A montagem foi do Jeffrey Ford e da Lisa Lasek, e no elenco a gente tem alguns nomes, tipo Robert Downey Jr., Chris Hemsworth, Mark Ruffalo, Chris Evans, Scarlett Johansson, Jeremy Renner, James Spader, Samuel L. Jackson, Don Cheadle, Aaron Taylor Johnson, Elizabeth Olsen, Paul Bettany e toda essa galerinha que foi armar grandes confusões na sessão da tarde. Aí agora ele vai fazer um... Exatamente. Vai narrar pra Globo. A primeira coisa que eu achei legal, até na hora que a gente saiu do cinema, eu não lembrava... É a trilha sonora do Danny Elfman, que é o que fez aquela música clássica do Batman, né? Aquela até era a abertura do desenho dos anos 90. E ele fez toda a trilha do Edward Mãos de Tesoura. Que, tipo, ele fez uma trilha sonora de basicamente todos os filmes bons do Tim Burton, né? Os dois Batmans, Edward Mãos de Tesoura, o Marte Ataca, Peixe Grande, Nightmare Before Christmas, aqui chama O Estranho Mundo de Jack, A Noiva Cadáver, Alice no País das Maravilhas, a versão doida do Tim Burton. O cara, assim como o John Williams, ele trabalha muito bem com Spielberg e faz a parte de Star Wars, o Danny Elfman basicamente fez todos os do Tim Burton, né? E talvez essa tenha sido o maior ganho do filme em termos de Vingadores 1 pro Vingadores 2, né? Porque ele não trabalhou no primeiro filme e ele veio a agregar aí mais, né, nesse segundo filme. Uhum. E assim, eu acho que esse foi um dos grandes ganhos, assim. Talvez a grande virtude, na verdade, do filme, em termos técnicos, tenha sido justamente a parte de som mesmo, sabe? De edição de som, de mixagem e tal. Porque você tem ali, por exemplo, na voz do Ultron, por exemplo, você tem uma qualidade, uma voz muito bem feita, assim, metalizada e tal. Fora toda a parte de interpretação do James Spender, que é um cara que, putz, eu... gosto muito dele, cara, como ator. Acho um ótimo ator. Diferente, por exemplo, do Paul Bettany, que eu não gosto dele. E pra quem não sabe, é o Visão. O Paul Bettany, aliás, ele tá desde o primeiro filme em 2008 com a voz do Jarvis, né? Exato, exato. Sim. Mas a voz do Ultron é só pra falar. Pra quem, não sei, a sensação que ia ter é ser extremamente metalizado. Entendeu? Pra mim foi muito suave o tanto que a voz dele foi metalizada. Pra mim, nem pensei que fosse. Eu ia pensar que a voz dele ia ser mais ou menos com aquelas vozes do simulador de voz aqui do Windows, de computador, sabe? Que você escreve. Mas você não acha que com o decorrer do filme a voz dele vai perdendo um pouco dessa coisa metalizada, assim? Porque no começo, então, quando ele é aquele robô bem destroçado, assim, tal, ele tá... O da Legião do de Ferro, né? Ele tá, né, com a voz bastante metalizada, bastante robótica, assim. E mais pro final, ele já tem uma coisa muito mais humanoide. Isso. Né? E o Ultron, tem todos os HQs que eu li do Ultron, não dá essa sensação de humanoide. Dá a sensação de robô. E é engraçado que geralmente a primeira frase que ele fala, quando ele nega alguma coisa, é fala falso. Aí fala frase que ele quer corrigir. Entendi. Ficou um personagem muito humanizado. Entendi. O que ficou legal, pro filme ficou ótimo, entendeu? Uhum. Foi, encaixou direitinho ali e tal, mas isso aí foi uma das, assim, eu diria, uma das poucas surpresas que eu tive nesse filme. E é interessante, né, porque, tipo, além de humanizado, ele é um pouco, ele é bem sarcástico, porque ele tem a influência justamente do Tony Stark. Então ele é como se ele tivesse... Tipo, é como se o Tony Stark fosse uma espécie de pai dele, né? Exato. E ele meio que pega esse jeito do Tony Stark, de uma forma vilanizada, de uma forma cruel, mas ainda assim, ele é um... Ele faz o jeito dele, né? Até o Joss Whedon, eu vi numa entrevista, ele falou provavelmente o Ultron é o personagem mais sexy, do tipo, mais sensual do filme,
Não porque ele seja, sei lá, galanteador, mas porque ele tem, tipo, um jeitão. É, se ele fosse um ser humano, ele seria, tipo, um cara grandão, todo... Olá, cara, mas é exatamente o tipo de atuação do James Spender. É tipo, é aquele tipo, é o tipo dele, assim. Ele é um cara que, quando faz os personagens, ele tem esse, tipo, galanteador, ele é sedutor em alguns momentos, sabe? Então acho que, assim, o James Spender foi um ator, assim, que chamou a atenção pro filme, porque os outros personagens até a gente já conhecia um pouco, né? Pra quem curte série, uma super recomendação é The Blacklist, né? Que o cara, ele faz um personagem, é bem cínico, exato, mas é o jeitão do James Spader, é como o Rafa tá falando. Ele é meio galanteador, assim, ele tem aquele jeito de seduzir. Ele não é um cara bonitão e tal, mas ele te leva. Ele tem uma voz, né, bem postada, assim. Ele é um cara. Exatamente. Legal, casou bastante com o Ultron mesmo. Eu achei legal sobre esse negócio da personalidade, é que no filme tem dois momentos que um personagem compara ou chama ele por outro nome que o personagem pira. O primeiro é quando o Homem de Ferro chama o Hulk de Bruce, que ele fica mais puto da vida. E outra hora, é quando o Ulysses Klaue, né, que é o personagem interpretado pelo Andy Serkis, ele fala que o jeito que o Ultron tá falando, ele já tinha ouvido falar. É o jeito exatamente do Tony Stark. E daí ele fala, então você trabalha pro Tony Stark. Daí que o Ultron pira e arranca o braço do Klaue, né? Então é bem essa coisa no filme, essa coisa assim, a personalidade da pessoa, né, de você aceitar o seu contraposto. Agora, antes da gente começar a analisar mais profundamente isso, eu acho que em vez da gente fazer exatamente uma sinopse do filme, vamos tentar encaixar o filme dentro dessa cronologia maluca que a Marvel tá fazendo, né? Então eu queria primeiro entender o seguinte, eu fui assistir o filme, eu sou uma pessoa que não acompanha os seriados, né? E eu comecei o filme já sentindo muita falta da ligação do filme com o final de, por exemplo, Homem de Ferro 3, com o final do Capitão América 2... Eu senti muita falta, assim, nesses filmes que foram entre, né, o primeiro Vingador e o segundo Vingador. Eu senti falta disso, porque, pô, no Capitão América você vê o cara, tipo, falando que vai sair pra procurar o amigo e tal. Isso. No Homem de Ferro, o Tony Stark, tipo, tira os fragmentos e sai. Você não sabe se ele vai continuar como Homem de Ferro, se ele desistiu, não sei o quê. Não tem uma explicação disso. E de repente nos Vingadores, pum, aparece todo mundo lá, tipo, foda-se essas segundas, ficou tudo em segundo plano, sabe? É, o começo do filme, ele mostra que deu um salto temporal, durante as falas a gente vê que os Vingadores já se uniram antes, porque quando eles falam sobre o Pietro e a Wanda, que a gente vai falar daqui a pouco, o Thor fala, não é, eles não são iguais a nenhum dos outros nossos outros inimigos, ou seja, o grupo já se reuniu. A história se passa um tempo depois da queda da SHIELD, mais ou menos um ano, ela tá bem sincronizada com o seriado Agents of SHIELD. A gente tá gravando hoje aqui dia 28, ó, amanhã vai passar um episódio de Agents of S.H.I.E.L.D. e daí dia 1º de maio é que estreia o filme lá nos Estados Unidos. Então ele vai estar em perfeita sincronia. O que tá acontecendo? O agente Coulson, ele tava investigando a Hydra, ele está num embate e ele descobre que o Barão Von Strucker tá fazendo experiências com humanos. A gente viu um pouquinho disso na cena pós-crédita do Capitão América, o Soldado Invernal, que mostra o Pietro e a Wanda em duas jaulas, digamos assim. E aí, provavelmente, ele vai descobrir que eles estão com o cetro do Loki. O objetivo primário do primeiro ponto do Era de Ultron é uma missão para recuperar o cetro do Loki, que é o que o Thor tá preocupado. Então, mas em algum momento é dito? Fala em algum momento que ele tá com o cetro, não? O Thor fala, assim, que a dica, alguém fala assim, que veio uma dica dizendo que tava lá. Eu acredito que no episódio agora dessa semana de Agents of S.H.I.E.L.D., eles vão falar, tipo, passar a informação pro Nick Fury. Mas no filme, se a gente pensar só no filme, não tem. É tipo assim, alguém falou pra eles, alguém deu a dica e eles foram lá caçar, entendeu? Bom, ok, até aí tudo bem, porque a gente até pode imaginar que houve um trabalho de inteligência antes, né? Até porque eles ainda têm lá contato com a Kobe. Como que é o nome? A Kobe Smulders. Como que é o nome do personagem dela? É a Maria Hill.
Maria Hill, exatamente. Maria Hill. Exatamente. Então, você percebe que eles ainda têm contato com ela, mesmo com a queda da SHIELD, e que deve ter tido algum tipo de trabalho de inteligência por trás. Ok, até aí tudo bem. Mas, tipo, cadê a relação com os outros filmes, sabe? Tipo, por que que eles cagaram tanto pro final dos outros filmes? O final do Thor, tipo, ele ficou na Terra. É o final do Homem de Ferro, mas é que eles ignoram, tipo... Não, e do Capitão América. Não, o do Capitão América, o outro ponto importante é a queda da SHIELD no Capitão América. Mas ele sai pra procurar o amigo dele, ele fala não, que vai tá, procurar. Tudo bem, mas passou um ano, a gente não sabe o quanto da investigação teve. Mas ele cagou pra essa história, em momento algum ele fala sobre isso no filme. Não, na verdade, assim, a do Capitão América, eu não peguei o que é, mas a do Homem de Ferro dá pra saber mais ou menos. Por quê? Ele basicamente acabaram com o Homem de Ferro. Exato. Tá? Eles vão fazer mais um filme do Homem de Ferro, que é a Guerra Civil, e eu acho que não vai fazer mais. Se você for ver a fase 3 da Marvel, né, não tem mais Homem de Ferro lá. É Guerra Civil, do Capitão América, Guardiões da Galáxia, tem alguma coisa Bandeira a ver Negra. Com o contrato do Robert Downey Jr., que eu acho que, tipo, eles estão meio que cancelando, e aos poucos também vai pesar a idade dos atores. Então, aos poucos a gente vai ver alguns atores saindo da frente, porque, tipo, enfim, chega uma hora que não dá mais pra fazer tanto filme de ação. Mais ou menos o que tá acontecendo com o Wolverine lá na Fox, né? Outra pegada, mas... O Hugh Jackman, tá. Exatamente isso. E aí, outra coisa que é interessante... O Curi acabou de falar tudo que eu tinha que falar, então eu devia ficar quieto. Ô, Rafa, só pra complementar... Sabe, na cena da festa, há o Sam, né? Que é o Falcão. Sam Jones, né? Se eu não me engano é o nome do personagem. É Sam Wilson. Sam Wilson. Isso. Aí tá, isso, tá o Wilson, ele tá conversando com o Steve Rogers, e aí eles falam assim, ah, como é que tá a sua vida, ou mais ou menos assim. Aí o Sam, ele fala, ah, eu tô mais na parte de procurar pessoas desaparecidas. A minha missão é procurar pessoas desaparecidas. A sua missão é vingar a Terra. Veja, Capitão América saiu nessa missão com os Vingadores, e enquanto isso, o Falcão, ele continuou atrás do Soldado Invernal, que seria essa tiradinha aí do... É, minha missão é procurar pessoas desaparecidas, entendeu? Ok, entendi. Mas é tipo assim, é uma frase num filme de 140 minutos, tipo, caralho. Sim, você fica duas vezes pra entender. Mas né? Esse tipo de coisa não tem como. Eles vai estar cheio, assim, pra fã de quadrinho. De referência, pra quem... né? Referência que não vai faltar, vai ter referência pra caramba. E uma frasezinha que vai ter a ver com o passado, o futuro do cara. Isso vai ter sempre... Nesses grandes universos expandidos de tudo, desde a gente tá falando aqui da Marvel, mas se você pegar o universo expandido de um monte de outras, Star Wars, etc, etc, você vai ter um monte disso, né? E faz parte. Mas esse é o charme e o diferencial da Marvel, né? Esse universo coeso. Porque nenhuma outra franquia tem, né? É, exatamente. Mas é bacana isso que o Henrique falou, porque assim, eu não tinha notado essa frase, e aí fechou, mas fechou assim, um detalhe, né? Mas fechou a história. Ok, isso, tu continua procurando enquanto você defende a Terra. Então, se não achamos o cara, vamos ver isso no Capitão América Guerra Civil, tá? E o Tony Stark, ele terminou bem o último filme dele. Tirou os estilhaços do peito, ajeitou a vida, tá com a Pepper e tal. Aí no fim desse filme, o que ele ia fazer? Ah, vou pegar a Pepper e vou pra uma praia, vou viver a vida com ela e tal. Então, eu achei que no final do último filme do Homem de Ferro, ele tem uma certa crise de identidade, entendeu? Porque deu toda aquela merda lá com todos os robôs que ele já tinha criado, sabe, assim? Então eu achei que ele tava tendo uma certa crise de identidade, inclusive... meio que tirou os fragmentos, sabe, pra resolver isso e tal, porque ele, de uma certa forma, tinha aqueles fragmentos até como uma parte do charme dele, entendeu? E aí eu achei que ele tava tendo uma certa crise de identidade. E achei que pra esse filme, eles deram assim, ah, vamos dar explicações rápidas, sem fazer muita conexão. Porque não daria tempo, não teria como se aprofundar no personagem exatamente. Homem de Ferro. Eu acho que, assim... Um dos problemas do filme é isso. Ah, não sei muito bem o que falar, cena de pra mim é um dos problemas do filme. Como assim? Tipo... Um dos problemas é assim, quando começa a aprofundar um pouco um personagem, ou entendeu, explicar um pouco a história, a criação do Ultron, a criação do Visão, ah, quer saber? Isso daí tá complicado. Vamos voltar. Blá, blá, blá. É, ele... uma porradaria sem fim. Ele é muito voltado... O filme é excelente. Sim. Mas é uma porradaria sem fim. É, ele é muito voltado pra ação, ele dá pouco espaço pros personagens,
tirando o Gavião Arqueiro, que tem lá o ele seu... Ele é o que tem um pouco mais de profundidade. Sim, o que é interessante, porque se for ver bem, dos principais, assim, dos mais importantes, se fizer a lista dos mais importantes, ele é o que não teve um filme próprio. Então, rola você falar um pouco dele, não, quem é ele. E outra, né? Então... e tem outra. Outros personagens que tem muito tempo de tela também é a própria Romanoff, né? A Viúva Negra e o Hulk, né? Esqueci o nome dele. Bruce Banner, exatamente. Com aquele romancezinho que eu particularmente não engoli aquele romancezinho dele. Eu achei interessante. Somos dois, Rafa. Não, eu achei interessante a forma como eles levaram, a ideia que eles tiveram. E ficou uma... Assim, não ficou uma química maravilhosa. Não, mas eu acho que ficou interessante, até pra você tentar entender o que tá acontecendo. Tem uma conversa dela com o Bruce Banner no tipo, na festinha lá que eles fazem, que ela fala, tipo, ah, eu conheci um cara, não sei o quê, mas ele quer... Então, é uma forma de tentar se aprofundar um pouco no personagem do Bruce Banner. Mas eu achei tem muito a ver com... superficial, muito arrastado. Mas não tem como ser aprofundado. Rafa, como que você vai aprofundar um romance no Vingadores Era de Ultron? Dani, mostrando isso nos outros filmes. Mostrando ela tendo uma aproximação maior com ele. Você já percebendo que, opa, tem alguma coisa aí rolando, entendeu? Não precisa me explicar tudo nesse ela filme. Ela saiu meio atirando pra tudo quanto é lado, né? Porque exato, ela dá um puta beijo. Não, no Vingadores 1, parece que ela tem um caso com o Gavião. Exato. No Capitão América, o Soldado Invernal... Ela dá um puta beijo no Steve Rogers, né? Naquela cena da escada rolante. Daí você já fica, opa, parece que rolou alguma coisa aí, entre eles. Mas é pra disfarçar o negócio, não é? Não, mas o cara fica balançado. Pra disfarçar. Não, mas, pô... Foi um nesse beijo, filme, o cara chegou e falou assim... É, olha, eu sei quando ela tá seduzindo alguém. Isso, exato. Não, exato. É desse jeito. É verdade. Não é desse jeito. Exatamente. E aí, de repente, ela... Ah, tô apaixonado agora pelo Bruce Banner. Não. Porra, sabe? Eu não comprei. Se parar pra pensar que as meninas piram com esses carinha tudo, as meninas devem estar, tipo, concordando com ela. Ah, beleza, dá um cato um pouco em cada um. De repente, pode ser, entendeu? Porque pensa que... Vai na pegada, né? É, sei lá, de repente, no próximo, acho que a Elizabeth Olsen também, de repente, vai querer pegar os caras pra, sei lá, pegar o Thor um pouquinho, tal, tá? You gotta ask. Eu acho que o grande público não lembra do que aconteceu nos filmes anteriores e não fica fazendo essas ligações. O grande público vai pra se divertir e foda-se quem avisou por que eles devem invadir aquela prisão, entendeu? Tipo, dane-se, eles estão lá e que legal, começou a ação. Inclusive, tem um texto que eu achei sensacional do Luiz Carlos Merten, que é o crítico de cinema lá do Estadão, e ele falou um negócio que eu achei muito legal. Tipo, ele fala assim que o filme começa num ritmo frenético, e daí ele cita o Hitchcock, que o Hitchcock falava que ele não gostava de começar filmes em ritmo frenético, porque ele sentia muita dificuldade de manter esse ritmo até o final do filme, entendeu? E que um filme precisa sempre, tipo, acelerar o seu ritmo, e não, tipo, começar no ritmo frenético e depois reduzir o ritmo. E ele discutia isso com o Truffaut naquele livro, né? O Hitchcock e Truffaut, que é um livro sensacional, papapá. E se parar pra pensar, assim, tipo, tudo bem, tem gente que talvez fique puta, porque como que você vai pegar um blockbuster, blá blá blá, do Vingadores e fazer referência ao Hitchcock? Mas, de certa forma, é o que a gente tem que fazer o tempo inteiro. Faz sentido. É pra isso que a gente tá aqui, é pra isso que é importante discutir o cinema. E eu achei uma referência muito legal, porque isso é uma grande qualidade do Vingadores. Tipo, ele começa as porradaria e ação, e ele mantém isso, ele dá aquelas paradinhas pra você entender um pouco da trama, pra você se localizar, pra você entender a situação dos personagens, pra você sacar que já tá rolando uma treta entre o Capitão América e o Homem de Ferro, né, que vai culminar lá na Guerra Civil. Já teve um primeiro atrito, né, vamos dizer assim. É, então, já teve atrito, tal, tá, o Thor também tem os problemas dele, né, com o Stark. Tem que ter tudo isso, a gente entende um pouco do Gavião Arqueiro, mas no fundo, é um puta de um filme de ação, é tipo, né, é ação, que ele serve. Exatamente, ação. E eu acho que, assim, de uma forma geral, ele é um filme muito bom por causa disso, entendeu? Eu não sei... Ele é um filme
assim, totalmente puro dos quadrinhos, né? Se você for pensar em termos de ritmo mesmo, é bem isso assim mesmo. É uma ação atrás da outra, né? Ele vai realmente acompanhando esse ritmo dos quadrinhos. Agora, a gente tem a criação de um vilão já no começo do filme também, né? Porque se você tem no começo do filme já todos os personagens unidos, indo atrás de recuperar o cetro do Loki e tal, eles, tipo, vão, recuperam e tal, aí você já tem um lado do Tony Stark, tipo, querendo desenvolver uma inteligência artificial e tal, e aí, assim, eu me incomodo um pouco com o filme nesse sentido dele ter esse ritmo acelerado, e aí ele se atropelar em alguns momentos, porque eu achei a construção do vilão Ultron muito mais pouco engajada do que outros vilões que a gente viu em outros filmes de heróis, sabe? Eu achei ele muito rápido, assim, tipo, ele é uma inteligência artificial, foi dada uma missão pra ele já entende que, tipo, não vai funcionar, ele já engole lá o Jarvis, aí ele já quer aniquilar os Vingadores, isso se torna não sei o que, ele já vira um robô, ele já sai, não sei o que, então é tudo muito rápido nesse sentido, sabe? E aí você que, tipo, obviamente que você já sabe desde o começo do filme que ele vai surgir e que ele vai combater os Vingadores, você acaba, sabe, não tendo nenhum tipo de surpresa ali, e sabe, você tá bom, esse daí é o Ultron e ele vai lutar contra os Vingadores, tipo, não se envolve muito com isso. Né? É uma coisa superficial, na verdade. É assim, quando começa a ter muito personagem no mesmo filme, eu sempre lembro de Homem-Aranha 3. É, boa. Tentaram lançar um monte... Trocentos vilões, né? Trocentos vilões. E todos ficaram mais ou menos, uns ficaram mais profundos, mais superficiais, e ficou uma coisa muito esquisita ali. Não ficou encaixado nisso. Aí, quando foi falar de Capitão América, o Soldado Invernal, eu falei, meu Deus, por favor, Homem-Aranha 3 de novo, não. Homem-Aranha 3 de novo, não. Uhum. E aí, eles fizeram essa mesma fórmula. Falar pequenas frases, coisas superficiais, seja inteligente, junta as frases pra dar a posição do personagem, entendeu? Pra construir o personagem. Um personagem que foi construído rápido demais, mas ok, deu certo, ficou, encaixou mais ou menos ali, foi o Sam Wilson. Porque ele falou, ah, você fazia o quê? Ah, eu era no grupo especial de paraquedista, tinha um equipamento, era um grupo especial, ponto. Acabou. Aí depois, mais pra frente, que apareceu que ele tinha uma asa mecânica top de linha ali. É. E essa fórmula que apareceu lá com os irmãos Russo no primeiro, no Capitão América, Soldado Invernal, foi repetida aqui, mais intensamente. Por quê? Porque deu certo, entendeu? Assim, dá pra encaixar. Sim. Porque você não pode, por exemplo, com Gêmeos Maximov, eles falam assim, nossa, vocês, o Capitão América puxando a orelha deles por causa de, ah, vocês submeteram a experimentos de aprimoramento meta-humano e tal, não sei o quê. Eles olharam pra cara do outro, fizeram uma cara de, ok, deixa ele pensar isso, entendeu? E continuaram a vida deles, entendeu? Às vezes só esse olharzinho, quem é meio aficionado, fala assim, não, tem outra coisa ali atrás. E às vezes tem nada, entendeu? Às vezes eles olharam pra cara do outro e falaram, ah, lá veio o velho, dando sermão, volta pra década de 40, né? às vezes só estão olhando isso, mas aí abre espaço. Então, colocando pras coisas que já vieram e podem vir, foi bem encaixado, foi bem arrumadinho. Uhum. Mas tem uma coisa que me irrita muito, me irritou um pouco nesse filme, é que assim, tudo que aconteceu apareceu antes. Em trailers você fala? Tudo, notícia, trailer, e não veio com forma de spoiler. É, não, já... Então, não tem, então o filme não tem nenhum tipo de surpresa. Nenhum tipo. Nada. Acho que a gente pode dizer que, já que a gente vai falar de spoiler, a morte do Mercúrio seria uma surpresa. Acho que ninguém tá esperando. Mas sabe que eu esperava a morte do Mercúrio? E eu explico por quê. O Mercúrio e a Wanda, eles são Vingadores e eles são X-Men, porque eles são mutantes. No filme aí, nos Vingadores Era de Ultron, no seriado, eles estão usando um pouco já a saga dos Inumanos. Depois do terceiro e quarto filme dos Vingadores, a gente vai ter o filme dos Inumanos. É como se fosse uma raça paralela, como se fosse uns humanos, uns mutantes. Então, o que que eu pensei? O que que eu fiquei pensando? Bom, ano passado teve o X-Men, Dias de um Futuro Esquecido, e usaram o Mercúrio lá, que era o...
o Peter Evans, eu acho que era o nome do ator. Ano que vem vai ter o X-Men Apocalipse e a Fox de novo vai usar o Mercúrio. Uhum. O que que eu imaginei? Ah, eu acho que a Marvel vai fazer o seguinte: largar o Mercúrio com eles, e como eles nem citaram a Wanda nos filmes do X-Men, meio que divide os irmãos. Um fica com um e o outro fica com o outro. Então, eu não sabia exatamente, lógico. Eu não sabia como o Mercúrio ia morrer. Mas eu achei que ia ficar foda, tipo, dois estúdios com vários filmes com o mesmo personagem, você vê. Mas as pessoas não necessariamente iriam associar, porque nem usaram o termo Mercúrio, eles estão usando os nomes então, deles, Dani, né? Mas é assim, hoje em dia com a internet, caralho, na internet existe. Hoje em dia, faz tempo já. Mas assim, hoje em dia a informação, ela é muito fácil. Então, pode ter certeza, muita gente que procurou, pesquisou um pouquinho, que leu uma crítica no UOL, que seja, já viu que é o mesmo personagem sendo interpretado por dois atores. Não dá assim pra 100% com a ignorância do público. Não tô dizendo que é contar com a ignorância, é contar com a suspensão da descrença. Tipo, o grande público não se importa. É tipo você pegar só um exemplo bem, bem banal, mas também é válido. No mesmo ano que saiu aquela... Teve um mesmo ano que saiu duas Brancas de Neve. Certo. Todo mundo sabe que são Brancas de Neve, que é a mesma historinha. Mas uma é uma atriz, outra atriz, é casa filme de um jeito diferente. Isso poderia acontecer. Não tô dizendo... Assim, eu acho que a morte dele pode ter tido diversos outros motivos. Esse pode ser um dos motivos. Mas não acho que seja o motivo mais forte, entendeu? Mas houve... Eu acho que talvez o motivo... Por exemplo, se eles forem desenvolver alguma coisa na Wanda, como alguma característica ou algum tipo de, sei lá, de sentimento de vingança, ou desenvolver o personagem dela de forma que ela precise não ter o irmão por perto, aí sim, pra mim, a explicação é muito mais forte. Ou então, uma outra explicação forte seria: eles jamais se separariam, eles sempre estariam juntos. Tipo, no caso, o Avengers Assemble, né? Que vai ficar o grupo, ou sei lá, na Guerra Civil, numa situação da Guerra Civil que a gente vai ver nos próximos filmes. Eles ficariam muito fortes, tendo a Wanda e mais o... Mercúrio. O Mercúrio, ou esqueci o nome dele lá. No time, entendeu? É. Uhum. Do tipo, de um lado só. Então, pra enfraquecer, você não pode ter os dois. Porque senão você tem, tipo... Sabe, assim, a balança, cara, precisa não estar, sei, equilibrada. Eu sou mais assim mais da explicação do Henrique, principalmente porque a gente tem visto muito essa briga de produtoras por trás. Tanto é que a Marvel Comics cancelou o Quarteto Fantástico, acabou o Quarteto Fantástico. Exato. Então, e sabe-se, né, que quando foi anunciado que teria o Mercúrio, começou esse impasse legal, assim, porque a Fox, de um lado, brigava porque tinha os direitos, a Marvel veio dizendo que não e tal, ficou esse impasse. Então, eu não duvido nada que eles devam ter sentado em algum momento e ter colocado as cartas na mesa e ter falado: ó, então você fica com esse, eu fico com esse e tal. E aí, óbvio que cai na mão dos roteiristas, que daí sim vão trabalhar essa questão de, não, vamos matar ele, e aí ela fica com esse sentimento de vingança e tal. Mas eu acho que numa primeira instância deve ter sido isso. Não, o que eu tô pensando assim, se ele ficasse vivo e tivesse o outro Mercúrio lá, ninguém ia ficar o tempo inteiro, ai meu Deus, porque eles são o mesmo. Não, porque são universos diferentes. O universo dos X-Men tá separado desse, entendeu? É, mas não sei, viu? Fanboy é foda. Agora eu quero ouvir um pouco o Xaxim, pra ele explicar, até pra mim, pra todo mundo, um pouco o que que ele achou dos poderes da Wanda no filme e dos poderes da Feiticeira Escarlate nos quadrinhos. Ela é mais... eu leio, pra ser sincero, eu leio muito pouco ela, tá? Mas pelo que eu... De quadrinhos dela, porque ela é X-Men e Vingadores, e eu não leio muito X-Men, apesar dela ser mais Vingadores do que X-Men. É assim, pelo que eu sei, o poder dela tá muito abaixo do que já chegou o poder dela nos quadrinhos, tá? Tá sentado com a minha namorada, né? O que que ela faz? De poder. Poder pra ela, o que ela quiser. Ela manipula a realidade, né? É aquela coisa assim. Aí, com o tempo, eu acabei lendo uma história, lendo uma perspectiva dela, né? No começo, ela fazia mais ou menos isso que ela faz mesmo. Um pouco de telecinésia, um pouco de manipulação mental, cria um pouco de ilusões e tal. Assim que começou ela. Mas chegou a um ponto na Marvel que teve um seriado que chama Dinastia M,
São os filhos do Magneto, né? Principalmente ela. Ela alterou o mundo, ela deu uma pirada com os poderes dela e alterou o mundo do jeito que ela queria. Entendi. Então ela criou uma realidade paralela. Depois ela simplesmente destruiu, acabou com os poderes de 99% dos mutantes do mundo. É. Então, mas aqui a gente tá vendo uma Feiticeira Escarlate totalmente nova, né? Ela acabou, tá começando a entender o que que ela faz, né? Tanto é que a hora que ela fica puta da vida, que é a hora que o Mercúrio morre, que ela berra, ela desintegra, na verdade, todos aqueles robôs lá, do Ultron, né? Tipo, ela tem... Isso, ela dá um burst, desintegra a galera. É, mas eu acho que, realmente, se ela tivesse poder de fazer tanta coisa assim, no filme você não fica tão crível, né? Porque daí ela, sei lá, ela pode destruir absolutamente todo mundo a qualquer instante. Então você realmente tem que reduzir esse impacto mesmo, né? Reduzir o poder dela pra poder tudo caminhar de uma forma melhor. Sabe, né? Ou ainda vira uma cópia do X-Men 3. Com a Jean Grey, né? É, então assim... Sim, porque ela é meio Jean Grey, né? Assim, de uma certa... São os personagens, um dos personagens mais poderosos de todo o universo Marvel. É a Fênix Negra, né? A Jean Grey, é a Feiticeira Escarlate... O próprio Hulk. O Adam Warlock, né? Dos Guardiões. É, o Hulk. Porque no filme, o próximo filme é contra o Thanos, né? Os dois próximos. Que é também um dos seres mais poderosos da Marvel, quando não o mais poderoso, fora as entidades galácticas. Então eles têm que subir o nível dos Vingadores. Tipo, tem que ter o Visão lá com a joia da mente na testa. A gente pode falar um pouco das joias. Aí tem que ter a Feiticeira Escarlate com um poder, puta que eu pariu, de foda, entendeu? Porque eu não sei. Entendi. Ô, Xaxim, tipo, no final dos dois próximos filmes, venceram o Thanos. Tem um vilão mais poderoso que pode aparecer numa fase 4? Ou você acha que nem vai ter fase 4? Quem que é mais foda que o Thanos arquitetando tudo isso? Galactus, mas ele é da Quarteto, né? É do Quarteto, ele é da Fox. Da Fox. Então, não... Tem o Galactus, mas aí ele, assim, ele é do Quarteto Fantástico. Quem venceu o Galactus foi o Reed Richards. Foi ele. Mundialmente famoso por... Universalmente, né? Universalmente famoso por vencer nele. Com um blefe. Como que foi isso? Com um blefe. Ele falava, ele chegou pra ele, eu fiz uma arma aqui que vai acabar com o universo. Se você fizer isso, vai acabar com o planeta Terra e você vai acabar junto, se você não for embora. Ele acreditou e foi embora. Ah, mas que vilão ingênuo. Mas, aí assim, isso naquele livro, naquela história, se não me engano, na década de 70, 60. Aí depois ele pegou aquele, se não me engano, chama Nebulizador Total. Traduziram pra esse nome, se não me engano. Ele pegou aquele, depois de um tempo, aquela arma começou a existir mesmo, assim. Ele falou, não, isso aqui funciona mesmo, eu tive que fazer isso aqui funcionar. Ou a história mudou um pouquinho com o tempo, mas naquela revista foi um blefe. Entendi. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês quanto ao vilão, né? A gente tá falando do Thanos e tal, mas aqui no Vingadores, a Era de Ultron, o Ultron é esse grande vilão que desafia os Vingadores e tal. O que que vocês acharam do vilão Ultron, assim? Porque a sensação que eu tive foi que, era só eles apertarem um pouquinho mais que eles derrubavam o Ultron, sabe? Tipo, o Ultron tá bom, fez um puta exército de robôs e tal, tal, tal. Mas eu achei que não foi nem perto daquilo que foi no primeiro filme, sabe? A Marvel tá começando a fazer agora sim, de uns anos pra cá, né? Ela tá publicando histórias e logo em seguida tá fazendo filmes. Aconteceu isso com a Era de Ultron. Aqui no Brasil, uma série chamada A Era de Ultron, que durou... Não tem nada a ver com o filme. 7, 8 meses. Não, mas a premissa inicial tem. A ideia... Ah, mas daí tem toda a questão de viagem no tempo, né, cara? Que tem o plágio do Dias de um Futuro Esquecido. Os quadrinhos. Mas a coisa, assim, principal ali é o Ultron gerando vários Ultrons pra poder atacar, entendeu?
Entendi. A Era de Ultron, uhum, assim, visualmente, então até que foi outra pessoa que participou do que acabou com o Ultron, acabou de outro jeito, que eu nem acompanhei. Um dos principais algozes do Ultron durante a história foi o Luke Cage, que vai ter um seriado depois do Demolidor ali, que vai fazer aquele grupo junto com o Demolidor, o seriado na TV. A ideia era um Ultron, um robô Ultron se multiplicando em vários robôs Ultrons derivados, entendeu? E essa ideia foi pro cinema em 1-2 anos depois. E pra gibi é muito pouco, tá? Você tem arco de história de gibi, publicação uma vez por mês, que então você vai ter 6 histórias, é 6 meses, uhum, de história, entendi, que você tem. Então, pra gibi acaba sendo pouco tempo. Aí, pouco tempo depois, sai no filme o mesmo conceito. E onde precisava de fazer uma coisa muito foda, porque ninguém tava dando conta de matar o Ultron. Qual que foi a coisa muito foda que aconteceu ali? Visão. Visão. Ah, pegou Visão, pronto. Agora com Visão a gente consegue dar um couro nele. Ficou nisso. E colocaram. E no filme eles demoraram. E no filme não ficou bem explicado assim, ó, eu estou construindo um corpo foda para eu entrar nesse corpo. Porque depois que ele fala, ah, não, então conecta minha mente. Mas eu mesmo, eu entendi, só que sabe assim, não ficou tão bem explicado. Não, o filme todo é desse jeito. O filme todo, você tem que fazer a linkagem do que ele tá querendo. Ele não explica, nada é explicado com detalhes. Você tem que sacar, ah, ele quer isso, ah, ele quer fazer aquilo outro, tal. Porque não dá. Por exemplo, tem um cara ajudando a gente a bloquear o Ultron por aí, entendeu? Falou isso, falou uma frase. Aí, de repente, o Jarvis tá inteiro lá de novo. Ó, lembra aquele cara que tava ajudando? Era o Jarvis. Ele pensei que tava morto, não morreu. Exato. Entendeu? Exato, então, exato. É um filme que, assim, se você perder alguma frase, você vai perder alguma coisa que você não sabe o que tá acontecendo. Getting under the overpass. I've gotten her shot. Which way? Hard right. Now. Mas eu achei que teve muita... Cara, foi absurdo de piadinha. Eu acho que... Não sei, assim... Eu sei que muita gente adora essas piadinhas porque dá risada o filme inteiro. Então, tipo, você vê ação e fica dando risada. Ó, estou me divertindo. Só que, assim... Me incomodou porque você não leva a sério em nenhum momento. Não é. Sabe, assim... A impressão que eu tenho é essa. Piadinha é o Thor, cara. Eu acho que as melhores tiradinhas, assim, porque, do filme foi sim, ele. Porque são em momentos em que dá pra fazer uma piadinha, né... Tipo, num momento de descontração aqui, já num fim quando tá tudo resolvido. E são gags mais visuais, é o jeito dele, né, de olhar e... É. Mas assim, me incomodou muito os caras lá na batalha, de repente... Ah, pá, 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 piadinha. Lá, lá, piadinha. Tipo, dá vontade de falar assim, meu, isso é uma puta de uma guerra séria. Tudo bem, uma piadinha ou outra é bom pro mais no ponto de vista do storytelling, do roteiro e tudo mais. Mas me incomodou muito esse excesso, sabe, o tempo inteiro... Isso, aquilo. E sabe, tipo, você beija sua mãe com essa boca, blá, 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 blá. As piadas, elas tiram o senso de... Não o senso de urgência, mas o senso de perigo, né? Você acha, meu, daqui a pouco eles vão vencer e eles vão voltar de boa pra casa. Tipo, diferente, sei lá, do próprio filme do Batman lá, o Batman Cavaleiro das Trevas. Que é você denso, acha, não, né? Eles vão salvar a Rachel e ele vai salvar o Harvey Dent. Pô, de repente a mocinha do filme morre. Exato. Mas é engraçado como o pessoal erra a mão, né? Agora, não sei, agora vai ser assim. A gente esperava, quando a gente assiste um filme do Homem-Aranha, a gente esperava essas piadinhas o tempo todo. E não tem. É verdade. E não é verdade, tem. Nos primeiros, né? Nem na segunda franquia teve tanto. Né? Nem na primeira, nem na segunda teve tanto. É, assim, e era um personagem que faz isso o tempo todo, porque ele mesmo fala, nossa, eu falo, faço piadinhas, porque o negócio eu tô tão apavorado, que se eu não fizer piadinha, eu não dou conta. Sim. Ele é intencional do personagem. O Capitão América fazendo piadinha, você tinha que falar, né? O Thor gritando, só tem isso a oferecer, e o Capitão América, você tinha que falar isso, né? Não precisa, cara. Não, é assim... pensando agora nas piadinhas que vocês falaram, né? Eu comecei a raciocinar rumas. Não cabe no personagem isso. Capitão América é um personagem sério. Às vezes até coxinha, né, meu? Às vezes até coxinha. Às vezes até, assim, absurdo, quase retrógrado ele. Ele é justamente o cara que é a boca, o palavrão, o linguajar, que é o que ele também faz, né? Mas o Thor tem uma cena que deu um pouco de vergonha alheia, que ele fala assim...
bem na batalha, já na capela lá no centro lá da cidade. Ele fala, estou ficando sem ter frases para falar. Aquele jeito épico dele, que ele fala, aquele jeito coloquial, né? Ah, tá. Tipo, é porque nesse daí ele tava... vou vencer o vilão e estou ficando sem o que ter o que falar. Não, então, tal. Ele tá tentando enrolar o Ultron, ganha tempo. O Visão bater com eco no martelo. Mas é uma coisa assim, tipo, ele mesmo reconhece que ele fala de um jeito difícil, né? Tem duas formas disso daí. Sim, exatamente. Formas de interpretar. É, sim. Eu acho até uma certa chacota, sabe? Com esse negócio do tipo, todas as vezes que você tem um vilão que tá com a arma apontada pro mocinho, e aí o cara só precisa dar um tiro pra matar um mocinho, e o mocinho começa a falar da vida, do passeio, do cachorro e não sei o quê, e o vilão fica ali com a arma apontada, deixa o cara fazer toda a porra do discurso até alguma coisa acontecer, sabe? Então foi uma espécie de piadinha chacota que eles fizeram, e que também, tipo, foi, sabe, meio bobo também. Porque, tipo, sabe, é rápido e ok, você já percebe que, tipo... Então, cara, mas essa sensação que eu tive, assim, com o Ultron, sabe? Que em qualquer momento, se eles apertassem um pouquinho mais, pum, venciam o Ultron. É diferente do primeiro Vingadores, que o Loki chega com aqueles monstros gigantescos, alienígenas, vindo do espaço, não sei o que, que você tem momentos que você fala, meu, tá muito cagada essa situação, como que eles vão resolver isso, sabe? No filme da Era de Ultron, eles vão meio que fudendo a vida do Ultron ao decorrer do filme. E você vai vendo que, na verdade, o Ultron que vai perdendo as opções, e aí chega um momento que o Ultron fala, meu, essa é a única opção, vocês tiraram tudo de mim e é isso que me sobrou. E aí é um papel totalmente inverso do que foi o primeiro Vingadores, entendeu? Tanto é que eu gostei mais do primeiro Vingadores, porque ele gerou mais surpresa. Exato. Ele gerou mais surpresa, porque assim, essa história de um personagem morrer, eu tinha ouvido uma notícia de rodapé, assim, né, um personagem vai rolar. Ah, tá, ou era o Gavião Arqueiro, ou era um dos irmãos Romanov, ou era Viúva Negra. Viúva. Morreu um desses quatro, não teve outro. Eu pensei que ia até morrer o Gavião Arqueiro pra deixar aquela comoção. Não, esse cara sem família. Ele tem família, Eu pensei que ia morrer no meio do filme. Não, vai morrer? Não, morreu o Mercúrio e beleza, morreu o Mercúrio. O fim do Hulk, o Hulk sumindo, né? Pra mim, o Hulk ia pro espaço. Pra fazer o planeta. Sim. Hulk. Cara, que é a teoria que tá todo mundo falando, né? O Hulk pegando o aviãozinho e apertando delicadamente o botão da tela pra tela sumir e pilotando o avião, pra mim aquilo foi intragável. Não, Rafa, mas sabe o que é? O Hulk, ele tem certa inteligência. Eu acho que o personagem tá evoluindo. Porque tem até a questão lá do Hulk, dependendo da personalidade, ele muda de cor, entre aspas. Então ele não é totalmente idiota. Penso sim, mas ele tá evoluindo. Isso que mostrou. E sobre o planeta Hulk, é o seguinte: os direitos de filmes do Hulk ainda estão com o Universal. Mas assim como a Sony, ela fez um contrato de parceria com a Marvel. E lógico que ela não vai revogar esse contrato, porque a Universal nem quer, nem tem cacife pra fazer outro filme só do Hulk. E tipo, o Hulk sozinho é difícil manter. O Hulk sozinho, sem nenhum elemento Marvel, é difícil sustentar uma história. Já a merda que é o Hulk do Ang Lee. Então, Planeta Hulk só vai rolar se for assim, por exemplo. O filme chamar Planeta Hulk, mas for dentro do universo com outros personagens Marvel, entendeu? Ele sozinho, tipo, não pode ter um filme solo do Hulk. Isso que eu acho, que agora ele não foi pro espaço. Ele foi pra um lugar longe pra ele não influenciar na Guerra Civil. Legalmente, ele não pode, a Universal não pode fazer esse filme, ou eles não têm condição, assim, financeira ou de roteiro, acho que sei lá. Não tem equipe pra fazer. Não, eu acho que... E não teria história, ele teria que criar um arco do zero, entendeu? Provavelmente eles não têm direito sobre muitos personagens que precisariam estar perto. Exatamente. Dinheiro eles têm, eles acabaram de fazer 1 bilhão só com o Velozes e Furiosos 7. Não, tudo bem, mas eles teriam que criar todo, eles não iam poder usar uma história da Marvel, que é o Planeta Hulk, eles não iam poder usar nenhum elemento da Marvel, tipo... Não, isso. Eles iam ter que falar assim, Galáxia Hulk, e fazer uma história diferente, entendeu? Mas é um problema que é o seguinte: o Planeta Hulk só tem personagens que aparecem ali. Tanto do planeta lá que ele cai, né? Ele cai num planeta, ele... Na verdade, aí o começo
que pode ser adaptado, né, aqui, bem. Os Illuminati mandam o Hulk pra fora do planeta, que é uma ameaça pro planeta. É quem aparece, pelo menos no desenho, o gibi eu tô pra ler aqui, que eu tenho um monte de gibi atrasado pra ler aqui. Tem que parece que quem mandou ele foi o Tony Stark. E na hora que chega lá, ele é um completo desconhecido num planeta que não tem ninguém. E os personagens que são exclusivamente do Hulk. E aí o que ele faz? Ele, tipo, o Gladiador. É o filme O Gladiador, só que o Gladiador é o Hulk, tá? Mas, é assim... é factível, não precisa puxar personagem nenhum de fora do universo do Hulk, entendeu? O que, que ele faz? Ele bota a nave indo pra fora da Terra, pronto. Só que já falaram que a nave caiu, né? Isso, é. Uhum, já falaram que então aí a coisa estraga um pouquinho. Mas bota a nave indo pra fora da Terra, que eu pensei, nossa, a nave foi pra fora da Terra, ele foi pro espaço sideral, ele foi pro espaço sideral. Fiquei falando isso, até o Tony Stark falou que caiu em algum lugar lá do planeta. Falei, puta, caiu em algum lugar do planeta, que bosta, eu tinha que ter... É. Mas caiu porque ele pegou o impulso da nave e aí ele pulou aí ele e foi pra ultrapassou fora. A órbita, né, da Terra. Muito bem. Mas viu? Só pra falar pra vocês. Ah, eu tava vendo a coletiva que eles fizeram em Londres. E aí perguntaram, né? Falaram assim, perguntaram pro Mark Ruffalo sobre quais os planos pro Hulk, porque muita coisa indica que vai ter o planeta Hulk, etc. Aí ele olhou pro Joss Whedon, falou assim, quer falar alguma coisa? Aí o Joss Whedon falou assim, fala você. Aí ele olha pro repórter e fala assim, eu não posso falar nada. Aí o Joss Whedon pega e fala assim, é muito incrível pra você saber, tipo, é algo muito incrível, mas eles não podem falar quais os planos. Então, tipo, tem coisa vindo por aí, né? Mas se você vê os próximos filmes do Mark Ruffalo, não tem nada de Hulk, não tem nenhum outro tipo de filme. Não, enfim, não dá pra gente saber o que vai rolar, mas ele não vai, então a gente já sabe que ele não vai estar na Guerra Civil, né? Cara, tem uma coisa que eu acho legal na história desse filme dos Vingadores, que é justamente essa transição da Feiticeira Escarlate do Mercúrio, que começam o filme, vamos dizer, do lado oposto dos Vingadores, e aí em determinado momento eles resolvem justamente ajudar os Vingadores. E essa transição, que poderia ser alguma coisa até complicada em algum momento e tal, eu achei muito bem feita, principalmente porque você percebe a parte toda, a parte de manipulação do Ultron pra cima deles e a motivação deles, né? Quer dizer, eles foram pessoas machucadas e tal, e aí querem ir atrás do Tony Stark, ferir o Tony Stark e tal. Mas de repente eles começam a ver que, tipo, o plano do Ultron é muito pior do que aquilo que eles estavam pensando, que era, tipo, pra atingir um homem só. Então essa transição eu acho muito boa, assim, dos personagens, e fez sentido, sabe, pra história. Então isso é uma coisa que eu gostei do filme. E a outra é a luta do Hulk com o Iron Man, né, o Homem de Ferro, aquele Hulkbuster. Eu achei aquela cena muito... Eu achei a melhor cena de luta do filme pra mim foi essa. Hulkbuster não, Verônica. Verônica, obrigado, Verônica. Que é a Verônica? É que eles... No filme todo, eles mencionam... O Tony Stark fica falando assim, você fica aí morrendo de medo da Verônica, passa o dia inteiro aí, quieto, morrendo de medo da Verônica. Eu falo assim, eu não tenho medo da Verônica, eu ajudei a criar a Verônica. Aí a gente olha assim pro filme e fala assim, quem é Verônica? Que porra é essa? Quem é Verônica, né? Aí ele pegou, aí depois na hora que o Hulk começa a atacar lá a cidade na África do Sul, aí a coisa começa a mostrar quem é Verônica. Eu mostro, aí o satélite solta o Hulkbuster, ou a Verônica, não sei e tal, mas ficou legal pra eu caramba. Eu achei essa cena sensacional, cara. O cara começa e o Joss Whedon chamou o Michael Bay pra ajudar a fazer essa cena, sabe? Tipo, o Michael Bay foi lá e ajudou só nessa cena da luta do Hulkbuster contra o Hulk. E, cara, a entrada do Homem de Ferro na cena, eu achei espetacular, assim, porque o Hulk tá descontrolado e tal, de repente vem aquele casulo e prende o Hulk, sabe? E aí, e o Hulk socando o chão pra sair de lá, pô, eu achei do caralho. As sequências de cena, conforme o Hulkbuster vai perdendo as partes, né, justamente quebra o braço ou, sei lá, solta pedaço e tal, e a Verônica vai soltando
mais e mais peças que encaixam nele e tal, que é o jeito mais inteligente de você tentar parar essa besta, né? Porque eu tava completamente descontrolado e se tem um pouco de raciocínio ali, ele tinha acabado. E a hora que o braço da Hulkbuster fica como se fosse um martelo pneumático sendo a cara do Hulk. Várias piadinhas também, né? É verdade, teve várias piadinhas ali também. Mas, ó, falando em Michael Bay, só um comentário que me deixou muito feliz. Você acabou de falar agora que Velozes e Furiosos, que pra muita gente foi o melhor filme de todos os Velozes e Furiosos, né? Velozes e Furiosos 7, já fez 1 milhão. Não, 1 bilhão. 1 bilhão, né? 1 bilhão, desculpa, 1 bilhão. Eu fiquei muito feliz, porque o ano passado a maior bilheteria foi um dos indicados Framboesas de Ouro. Sim. Né? Exato, foi Transformers, exato. Do Michael Bay. Exatamente. Né? Que aí falou assim: não, pelo menos a bilheteria desse ano não vai ser um filme tão. É. Não, mas esse ano, ó, o Vingadores Era de Ultron provavelmente ultrapassa, eu imagino. Também espero. Espero. É. Hã? Eu também espero. E esse ano, no finalzinho do ano, tem duas coisinhas. Tem uma chamada Jogos Vorazes, parte do, a Esperança Parte 2, né? Que exato. Vai bombar. E tem uma outra coisinha chamada Star Wars, né? Tipo, então assim, esse ano tem muito filme que vai ter grandes bilheterias. Mas então... vem cá, você acha que Jogos Vorazes chega a 1 bi? Não, não sei se chega, mas é possível, entendeu? Acho não tô falando difícil. Só de chegar a 1 bi, tô falando de... Tem que ver o quanto foi o último filme, o Parte 1. Sim, tem sim. Dificilmente quem vai assistir a 2 não viu a 1, entendeu? Não tô dizendo que ele necessariamente vai ultrapassar, tô falando que esse ano tem grandes filmes com potencial altíssimo de grandes bilheterias, entendeu? Ele pode não chegar a 1 bi, mas ele vai chegar a uma bilheteria muito grande. É o Vingadores e mais o Star Wars, que com certeza vai chegar a números astronômicos. Um deles vai estar lá no topo, entendeu? Só isso. Não, eu só não quero... Eu fico só... Ontem passado eu fiquei chateado com a coisa de ver a maior bilheteria do ano ser indicado... Ah, o Framboesa de Ouro. Framboesa, sim. É. Isso é um filme muito ruim, né? Merecidamente indicado. Entendeu? E aí foi assim, o que que o pessoal queria ver? Queria ver robôs se degladiando, só isso, sim, entendeu? É. Aliás, o Vingadores então mostra que o qual deveria ser a profissão do Michael Bay, né? Tipo, dirigir cenas de ação em um filme ou outro. Pronto, acabou. Ele não precisa dirigir um filme inteiro. Né? Não precisa. E nem foi ele que dirigiu, né? Tipo, ele repartiu a direção não, ali. Não, então, eu tô falando, ele fez consultoria, né? Vamos dizer assim. Exatamente. Pelo que eu entendi. Aí, consultor de filmes de ação. Consultor pronto, de cenas de ação. Pronto, consultor de cenas de ação. Tá ótimo. Profissão nova. Tá ótimo. É, a Universal podia pegar ele e botar ele só pra dar consultoria lá pro Velozes e Furiosos, pro próximo ter alguma cena bizarra e pronto, tá bom. Wanda e Pietro Maximoff, twins. Orphan at 10 when a shell collapsed their apartment building. Sokovia's had a rough history. It's nowhere special, but it's on the way to everywhere special. Their abilities? He's got increased metabolism and improved thermal homeostasis. Her thing is neuroelectric interfacing, telekinesis, mental manipulation. He's fast and she's weird. Bom, vamos usar aqui todo o conhecimento dos nossos dois especialistas em quadrinho para entender uma das partes do filme que é mais complexa ali, que é justamente essa pedra da visão, essa pedra da mente, sei lá o quê, que é quando eles conseguem extrair isso e o Visão surge, né? Então, eu queria que vocês, tipo, me explicassem exatamente assim... Ok, são 4 pedras, certo? Quer fazer as honras, Xaxim? Não, eu quero a sua ajuda, porque eu contei 3 gemas até agora, a quarta eu tô perdendo ela. Ah, tá. Então, só pra explicar, essas joias do infinito, elas são 6 joias que existem, e quem tiver o poder delas, tem o poder de todo o universo, pra criar o universo, pra destruir o universo. As joias, elas são... cada uma tem a sua cor e a sua propriedade. É, tem a joia do espaço, a joia da mente, da alma, da realidade, do tempo e do poder. Tem a do ego também. Uma dessas joias, provavelmente, eles não vão ter, porque no filme falou que são 6. Então, cada joia tem um poder, tipo, poder ilimitado. São os maiores poderes do universo mesmo. A primeira joia do infinito que apareceu foi o Tesseract. Aquele cubo que aparece no Capitão América, o primeiro Vingador, né? Que a Hydra usa pra fazer as armas. Que é o cubo que daí eles ficam fazendo experiência, que daí
tem o primeiro filme dos Vingadores, se lembram? Então, esse daí vai chegar na mão do Thanos. O que acontece? Eu vou falar de cada um e onde tá. O Kubo, ele foi pra Asgard no final dos Vingadores 1. Lembra que aparece o Thor e o Loki, aí eles se teletransportam e vai pra Asgard. Okay. A outra tava lá na mão do Loki. Era o cetro do Loki, que é a joia da mente, que foi pra a testa do Visão. Essa joia aí já tava com o Thanos. Ele entregou, é verdade, é verdade. Entregou pro Loki, tipo assim, ele falou assim, ó, vou te entregar essa, você vai lá, você conquista a Terra, você fica com a Terra, aí você me dá o cubo. O que aconteceu? O porra do Loki perdeu e perdeu a joia também. Então, aonde que tá a segunda joia do infinito? Tá na testa do Visão, beleza. A terceira joia do infinito, ela é o Éter. É aquela massa lá do Thor, o Mundo Sombrio, que é aquela... Ah, verdade. É verdade. O que acontece com ela, no final, na cena pós-crédito, a Sif e aquele cara barbudão lá que parece um anão, eles levam pro colecionador e deixa com eles. O colecionador isso. É o Guilherme Del Toro, o Benício Del Toro, né? Isso, é verdade. Cara doido. E a quarta joia que apareceu até agora é aquela joia que tá com os Guardiões da Galáxia. Que mas o... ficou com eles mesmo? Não lembro. Não, bom, ficou o Ronan fica atrás daquele negócio. Não fica com a tropa Alpha, lá em Xandar. Então, é engraçado, é esquisito só o Thor comentar, porque como que o Thor sabe dessa aventura dos Guardiões da Galáxia, né? Não, mas é que assim, aí vem aquela questão de saber o seriado, saber outras coisas, de assistir, por exemplo, Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. No Marvel, ele fala assim, Asgardianos são alienígenas, que têm um conhecimento do poder do universo maior que o nosso. Ah, entendi. Entendeu? Eles teriam acesso, ó. Eles já saberiam o que aconteceu, né? Exatamente. Então, ele já tem um conhecimento, assim, ele tem uma rede de comunicação muito melhor que a nossa. Eles são mais integrados ao universo do que à Terra. O próprio Heimdall, que é o Idris Elba, né? Aquele... Que enxerga tudo também. Enxerga pode... literalmente tudo. E ele pode ter visto isso, aconteceu aquilo e contou. É. Pode ser também. Só pra entender, a joia, essa quarta joia, ela tá onde? Em Xandar? Isso, é aquele planeta da Glenn Close lá, que tem... Sim, mas ela está lá, então. Ficou lá, eles deixaram guardado. Sobre a posse deles lá, eles estão guardando. É. Então entendi, faltam beleza. Duas joias pra aparecer. Aí com isso, o que dá a se entender a cena pós-crédito desse Vingadores Era de Ultron? O Ultron... Pra ele controlar as cinco joias, ele precisa da manopla, né? Daquela luva, que ele encaixa cada uma nela e ele consegue controlar tudo, entendeu? E ele já tem a manopla. Já tem a manopla e a manopla, ela aparece no Thor, no primeiro filme do Thor, uma galeria de coisas do Odin. Então eu acho que aquela cena pós-crédito é o Thanos em Asgard. E o que acontece? O próximo filme do Thor é Thor Ragnarok. Ou Thor, o Apocalipse, entendeu? Que é, eu acredito que, tipo, vão destruir todas as Asgard. O Thor vai ser o único sobrevivente. Por isso que na visão dele, ele vê todo mundo lá morto. Tanto é que o Heimdall tá morto. Eles falam que eles estão em Hel, que é o mundo, né, dos mortos da mitologia nórdica. Ah, tá. E vai fazer sentido pra daí trazer o Thanos, né? Isso, daí o Thanos entendi, provavelmente entendi. Já tem todos os... Já vai ter todos, menos uma que vai ser o que tá na testa do Visão. Eu acredito que ele vem pra Terra pra pegar a última Joia do Infinito. Aí vai ser o enredo dos dois filmes. Sim. E pode ser que o próximo Guardiões da Galáxia, então, gire em torno lá de Xandar... Com a joia lá. É, o próximo Guardiões da Galáxia, se eu não me engano, vai ser uma história de origem. Sobre o Peter Quill indo atrás do pai dele. Sim, que sim. Pode ser o Adam Warlock. Que tem uma joia do infinito, não tem, Xaxim? Eu não sei com quem que ficou, mas o Adam tinha. Tinha sim. É, talvez não tenha aparecido, seja uma quinta, né? Ah, não sei. Não, mas ele tinha. Ele ia muito atrás. Ele é um dos principais personagens da saga, se eu não me engano, da saga das Joias Infinitas. Da Guerra Infinita, seria, né? Tá. Uhum. E aí me diz uma coisa. O Visão, então, ele é o quê? A materialização dessa pedra da mente aí, da visão, sei lá. Aquela pedra seria mais ou menos o processador do Visão. Ah, tá, entendi. De forma mais, assim... Arrancou dele, ele morreu. Então, essa é a questão. Eu acho que sim.
Eu acho que sim. Se tiver se ele não tiver essa pedra, ele dá uma morrida legal. Tá, entendi. E no caso ele surgiu porque, na verdade é um misto ali, né? Porque eles utilizaram aquele metal, que era o metal mais forte do mundo e tal. Vibranium. O vibranium, exatamente. Daí eles usaram esse vibranium em junção ali com a pedra, com essa parte até meio mágica, né, e tal. Surge o Visão, né? Com a consciência do Jarvis e tal, não é isso? Era mais ou menos a ideia, era mais ou menos o seguinte, fala, o Ultron quer fazer um corpo supremo pra ele. Ok, se a gente deixar esse corpo vazio, o Ultron pode entrar nesse corpo. Então, melhor deixar e colocar alguém que a gente confia dentro desse corpo pra dar tudo certo. Aí coloca o Jarvis. O Jarvis lá, e ele fala assim... Jarvis. É Jarvis, não é Jarva. Nem Jarvas é o mordomo. Jabal, o cara que faz cachorro. Jabá, não. É, enfim, só pra fazer uma referência. Essas joias, cinematograficamente falando, elas são o que a gente chama de MacGuffin, né? Basicamente, assim. Porque, tipo... O que, que é MacGuffin? O MacGuffin... Então, exatamente, é por isso que eu... Não, só pra fazer uma referência, tipo, quem popularizou esse termo foi o Hitchcock, né? Que é um MacGuffin. O MacGuffin seria um objeto qualquer, um objeto qualquer que dentro de uma narrativa tem como única função movimentar os personagens a irem atrás dele ou transportarem ou coisar. Então, assim, por exemplo... A máquina do tempo do De Volta pro Futuro. Não. A máquina do tempo do De Volta pro Futuro não é um MacGuffin. Você pega Cães de Aluguel do Tarantino. É. Aquela... A mala. A mala, ela é um MacGuffin. Tipo, ela nem... As pessoas nem falam, nem abrem ela. Mas ela é um MacGuffin. Ela movimenta todos os personagens, porque todos eles querem a mala. Tem muitos filmes que tem, tipo, sabe assim, um objeto que o cara quer ir atrás, e ela está em tal lugar. Então, todo mundo vai atrás dele, e o vilão tá atrás dele, e é ela que movimenta a trama, né? Os filmes do Hitchcock são cheios de MacGuffin. Os filmes do Indiana Jones são puro MacGuffin. E essas, as joias... São MacGuffins, né? E tem muito. E até você tem... Até vocês estavam falando das joias do infinito. Eu lembrei das esferas do dragão, que é o mesmo princípio, né? As esferas do dragão lá do Dragon Ball. E as Horcruxes do Harry Potter. As Horcruxes, né? Que ele vai atrás. Então, esse tipo de coisa a gente chama de MacGuffin porque são elas que movimentam uma determinada trama para que tudo aconteça. Então, enfim, eu acho que só para enriquecer mesmo o debate, a gente interpreta, né, essas joias como MacGuffins. Então, assim, em um filme você tem um MacGuffin. Em uma franquia gigantesca você precisa de 4, 5, 6 MacGuffins para poder mover a história, para poder mover a trama, né? E realmente, se a gente parar para pensar, sem essas joias do infinito, você não conseguiria. Seria muito difícil você linkar tantas histórias, você linkar Guardiões da Galáxia com Vingadores, com Capitão América, com, sei lá, eventualmente pode ser até que enfiem as séries agora da Netflix, né, que tem o Demolidor, etc. Nessa parada, pode ser, não tô dizendo que vai acontecer, mas o fato é que você consegue juntar tudo, e pra juntar tudo você precisa ter elementos que caminhem por tudo isso. Só pra dar um outro exemplo de falha do... Não falha, mas algo que talvez destoe do Vingadores... É a cena do Thor, que ele vai lá pra aquele... Pra um lago, maluco. Aquilo provavelmente tá muito mais linkado com o Thor Ragnarok do que com os Vingadores. Mas eles acharam que era importante mostrar nesse filme. E ela destoa dos Vingadores. É uma coisa que combina muito mais com um ambiente um pouquinho mais obscuro, né, dos filmes do Thor. Ela foi útil pra criar o Visão, né? Porque aí o Thor viu o Visão, ele vai até a Torre dos Avengers, e aí que ele dá o raio, porque lembra que o Mercúrio puxou da tomada. Aí ele entende, pô, esse cara é necessário. Aí ele dá o raio, e aí que realmente dá dá a vida ao Visão, né? No melhor estilo Frankenstein. Não tô dizendo que não foi importante. Útil. Foi importante pro filme, mas aquela cena, se você parar pra pensar, ela destoa do tom dos Vingadores. Sim, entendeu? Sem do tom dúvida, do filme. É muito mais místico, né? Mais fantástico. Então, exatamente. E é aí que enfim, que você tenha a mistura mesmo, né? Tipo, de tantos filmes, tantas franquias, tantos personagens, etc. Mas querendo ou não, essas joias, eu ia falar de esfera agora. Essas joias do essas infinito... Essas esferas do dragão... As Esferas do Dragão, as Horcruxes do universo,
elas passeiam por todos esses ambientes sem destoar, entendeu? Você consegue pegar uma pedra, pegar um cubo, tudo bem, por mais mágico que seja, mas você consegue fazer ele tanto num universo um pouquinho mais... Universo não, né? O universo é o mesmo. Mas num ambiente um pouquinho mais, vamos dizer assim, pé no chão, que seria o Capitão América, que seria o próprio, a própria dos Vingadores, os dois filmes dos Vingadores, quanto num ambiente mais místico do Thor. É, do Thor, que é um pouco mais, que vai pra esse lado mais místico. E pela parte galáctica dos Guardiões da Galáxia, sim, a parte mais no universo. Em todos esses ambientes você consegue utilizar esses... Isso tudo, isso é muito legal e é muito interessante. Mas assim, o que eu quis puxar tudo isso é justamente pra gente trazer o debate do Vingadores, tipo, do micro pro macro, que seria tipo o cinema como um todo, né? Como que você consegue caminhar isso com MacGuffins? MacGuffins salva uma vida. E a explicação que o Henrique deu, falando sobre as pedras, falando sobre essa visão do Thor e tal... Porra, fez um sentido muito grande, assim. Tipo, agora sim deu pra entender como que eles vão começar a amarrar. Obrigado. Até a hora que realmente o Thanos vai chegar ali e vai descer a porrada em todo mundo. Tipo, agora faz todo sentido isso, realmente. Eu queria perguntar pra vocês que são viciados aí em super-heróis e tal. Vocês esperavam nesse filme, tipo, final do filme, vocês esperavam já algum link, alguma coisa pra Guerra Civil? Eu esperava algo maior, assim, tipo, uma ceninha, alguma rádio, alguma coisa falando, o Congresso, as Nações Unidas vão votar sobre a liberação dos super-heróis ou não, alguma coisa assim, que mostrasse, tipo, o Tony Stark foi pra um lado do mundo e o Capitão América pra outro... Brigados um com o outro, o filme acabou, todo mundo bem. Eu acho que eles vão focar muito isso no Capitão América mesmo. Mas inclusive os dois, tipo, vou sentir saudade. Eu também, nossa, e tal. Ele pega o carro e vai embora. Eu também achei isso um pouco. Tudo bem, mostra ali já uma certa rixa dos dois, mentalidades muito diferentes, né? Inclusive de como lidar com a mesma situação, né? Tipo, os dois querem a salvação, os dois querem. Lutar Sim. por justiça e tal, mas de formas totalmente distintas. E aí você já percebe ali uma briga e tal. A hora que eu comecei a ver que eles iam brigar ali, eu falei, opa, tá começando, entendeu? Tá começando. E aí Sim. no final, tipo, panos quentes e... Okay. A Guerra Civil, basicamente, só pra entender melhor, então. A Guerra Civil, você basicamente, quem tá do lado do Capitão América vai querer... Vai querer que o governo não controle os super-heróis. Certo. E daí e o Homem de Ferro vai aceitar esse controle. Porque eu acho que a questão dos quadrinhos que falava da identidade secreta... Não tem identidade... De quem que tem identidade secreta ali? Ninguém usa máscara? Não tem. O único que teria seria justamente o Hulk. Não, Homem-Aranha. Acho que todo mundo sabe que o Bruce Banner é o Hulk. Não sabe. No filme fala que ele não pode nem mais sair, não sei o quê. Existe essa ameaça. Ele não... Tanto que ele vai... Fazer talvez as coisas todo como mundo... Bruce Banner, porque ninguém sabe que ele é o Hulk, entendeu? Não, mas já tiraram ele da equação. Exatamente. Não, foi voando pro espaço. Mas eu acho que o fato de que o Homem de Ferro falou, eu vou, tipo, pra minha família, vou pra minha casa, vou voltar pra minha vida, já mostra posicionamentos diferentes, né? Porque ele fala, eu vou voltar lá, tipo, ver a Pepper Pops, né? Minha família, meu tipo, minha casa. E aí ele olha pro QG lá, pra aquele espaço, fala, isso aqui é minha casa. Porque realmente ele não tem mais nada, o Capitão América. Então você já vê, tipo, uma diferença. Um que faz sentido o Homem de Ferro aceitar um controle, porque no final das contas o que ele quer é, tipo, paz. A casa dele. Tem um momento do filme que ele fala assim, ele fala, por que que a gente tá aqui? É pra terminar tudo e voltar pra casa, entendeu? E nem todo mundo concorda com isso. Não lembro agora se acho que foi o Capitão América que discorda disso e tal. Então isso já mostra, assim, posicionamentos diferentes. Um é, eu sou um super-herói pra poder ter paz e voltar pra minha casa. O outro, tipo, eu sou um super-herói, porque eu não sei ser outra coisa e é isso que eu sou, entendeu? Então mas eu não sei, do mesmo jeito que acabou, assim, com esses panos quentes, no filme do Homem de Ferro a gente viu isso também, esse pano quente, essa coisa assim. A sensação que eu tive é que, tipo, eles deixaram pra realmente, tipo, explicar a Guerra Civil na Guerra Civil mesmo, sabe? E outra, Hollywood, assim, precisa de filme final feliz pra grande massa sair feliz do cinema, entendeu?
Precisa ter tudo mais redondinho. O que eu achei, assim, interessante é o seguinte. Na Guerra Civil, o Homem de Ferro fica com a SHIELD contra o Capitão América e com os Vingadores Rebeldes, que acabam virando vilões, porque, na verdade, a ideia é o seguinte. Quem que é um criminoso? Um criminoso é alguém fora da lei. Uma vez que a lei passa, o Capitão América, o Falcão, toda a equipe que fica do lado dele passam a ser criminosos. E no final do filme, aconteceu o seguinte. O Capitão América fica com a SHIELD e com a galera, e o Homem de Ferro vai embora. Eu acho que, não sei se o filme vai ser assim, o Capitão América vai sair da SHIELD ou a SHIELD vai ser contra os governos mundiais, entendeu? Isso que eu achei, que talvez devia ter ficado o Homem de o Tony Stark com a SHIELD e o Capitão América ter caído fora. Faria um pouco mais sentido realmente, cara. Você esperava, Xaxinha, alguma coisa em relação à Guerra Civil ou não, assim? Você já tava meio que esperando que o filme ia ser totalmente mastigado no próprio filme. Eu esperava mais, mas eu não encontrei. Eu fiquei meio decepcionado com essa história. Mas uma coisa que o Kubri falou, que é interessante, que é o seguinte, você tem que ler tudo que você lê ali é nas entrelinhas. É aquele filme que você assistir mais uma vez, outra vez, e fazer isso que a gente tá fazendo aqui, de comentar o filme. Ó, fulano de tal falou tal frase, Beltrano de tal falou outra frase, que é isso que vai dar liga entre os filmes. Então, do tempo, que você não pode fazer um filme de 4 horas pra sentar lá, né? Pra ficar 4 horas sentado pra ouvir uma historinha que pode ser respondida rapidinho desse jeito. Eu esperava mais, e pouco desse filme me surpreendeu. As coisas que mais surpreenderam nesse filme foi a família do Gavião Arqueiro, tá? A fuga do Hulk, Só que fiquei decepcionado quando ele caiu no chão. Do jeito que você falou, parece que ele deu uma trupicada e caiu, rolou o joelho. Foi mais ou menos isso. Pra mim, ele tem aquela viagem épica no espaço e virar o planeta Hulk. Não, cara, ele caiu no chão, velho. Não tem isso, entendeu? Outra coisa que me surpreendeu muito, que achei muito legal, foi o Visão com o martelo do Thor. Ah, foi da hora. Sim, é verdade. Você foi, uau, ele é digno. Isso daí. E a terceira coisa, que aí é coisa de ah, que legal, vou ter que assistir Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. E é quando o relicário sobe e o Capitão América pergunta, onde é que você conseguiu isso pro Nick Fury? Consegui com amigos. Que é certeza que é Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. que ajudaram Nick Fury a conseguir o relicário pra ajudar lá naquela situação de perigo lá. Então, assim, tô doido pra assistir Marvel's pra confirmar essa teoria, se é isso mesmo que aconteceu ou não. Que pra mim é. Ele aparecer com o relicário do nada lá, entendi, tem que ter vindo de algum lugar. Eu também, eu tenho certeza que vai mostrar. Acho que o próximo episódio, eu acho que assim, esse próximo episódio do Agents of S.H.I.E.L.D. é eles descobrindo que o cetro do Loki tá lá naquele país, em Kosovia, que é um país fictício. Aí eu acho que o episódio da semana que vem, que é o penúltimo, eles consolidando a SHIELD, porque tem duas SHIELDs, né? Quem tá acompanhando a série tá vendo. Eles consolidando a SHIELD em uma só e aparecendo a Nick Fury. E daí o último é uma conclusão pro arco dos humanos e boa. Com certeza ele vai linkar total com o filme. You're wondering why you can't look inside my head. Sometimes it's hard. But sooner or later, every man shows himself. Oh, I'm sure they do. But you needed something more than a man. That's why you let Stark take the scepter. I didn't expect. But I saw Stark's fear. I knew it would control him, make him self-destruct. Everyone creates the thing they dread. Men of peace create engines of war. Invaders create Avengers. People create smaller people. Children. I lost the word there. Children. Designed to supplant them. To help them end. Is that why you've come? To end the Avengers? I've come to save the world. But also, yeah. Acho que o próprio diretor, o Joss Whedon, ele percebeu que ele tinha divulgado tanta coisa, que ele tinha contado a história inteira, e ele começou a colocar easter egg fake. Essa história nos trailers. Exatamente. Não, é da garra, né? Por exemplo. Você vê um cara num trailer e de repente sai uma garra da mão dele. Como assim? Três varas saindo na mão do cara, pô, Wolverine?
Ah, você quer saber o que que é, tal. Aí na hora que você vai lá, vem um arqueiro soltando 3 flechinhas na mão pra botar no arco. Cara, isso foi broxante. Ele botaram uma cena no trailer, que qualquer 2 segundos no trailer, o pessoal fica... né? Pausa, né? Eu pausei, eu fui lá, que coisa, pô, mas esse cara tá vestindo roxo? Quem que veste roxo? Demorou pra me tocar que eu gavei um arqueiro. Aí ele pegou, soltou 3 flechinhas, botou no arco e atirou. Ah, vá merda. Sério, eu pensava que era algo assim, uau, será que vai usar uma arma diferente? Será que ele vai fazer nada? Ele fez aquilo que ele sempre faz. Mas isso entra até numa coisa que a gente conversou aqui no Cinemação, quando a gente falou de spoilers. Tipo, as pessoas, sei lá, a impressão que eu tenho é que o mercado exige que você dê spoiler de tudo, você fica mostrando cenas e cenas e cenas pra poder incentivar as pessoas a irem pro cinema. As pessoas, público, assim, a grande massa, tem ido cada vez menos pro cinema pra algo incerto, entendeu? Do tipo, se você fizer um trailer que não te conta quase nada da história, tal, as pessoas não vão. As pessoas vão quando elas veem tudo que vai acontecer. Então eu acho que isso é um grande problema e aí isso reflete nesse tipo de estratégia de marketing. Mas o que me irritou aqui, por exemplo, no Os Vingadores 1, você via as cenas, nossa, que cena louca e tal, mas você não conseguia linkar, você não conseguia sim, falar, vai acontecer isso, vai acontecer aquilo, não, você não conseguia. Você vê aquela baleia voando, foi, cara, de onde veio essa baleia voadora? Você queria saber de onde via a baleia voadora. Aqui não. Cara, teve gente que pegou os trailers dos Vingadores e foi... picotando os trailers, né, cena a cena, e montaram mais ou menos do jeito que eles achavam que ia ser a sequência do filme, sabe? Então, assim, eu até entendo isso que o Dani falou, mas eu acho assim, ó, que pra Vingadores esse argumento não faz sentido, porque é Vingadores, tipo, já fez bilheteria, a pessoa já conhece, então não precisava ter soltado tanta coisa, liberar tanta coisa, entendeu? Você, tá bom... Meu, antes de sair o filme, todo mundo já tava falando, deram um zoom no pôster, olha, vai ter o Visão e tal, porque no começo ninguém nem sabia que o Visão ia aparecer. Aí, porra, mostra pôster, tem dá zoom no negócio e tal. Caralho, sabe, saiu agora há pouco tempo o trailer do Terminator, né, o novo filme lá do Exterminador do Futuro. Cara, em um trailer, eles mostram o John Connor lá encontrando a mãe e tal. E aí, no segundo trailer, mostra que o John Connor virou um exterminador. Tipo, eles jogaram no trailer o grande plot twist do filme, entendeu? Tipo, fuderam com o filme, não tem mais nada. Tanto que eu não fico vendo, o Xaxim tava falando essas coisas, tipo, da garra. Eu não vi, porque eu vi o trailer, o principal lá, e não fiquei vendo cena, clipe, né, que sai no YouTube, clip number one, clip. Eu não fico vendo, porque senão você vê tudo e não, mas eu acho graça, que tá bem certo, vocês estão tudo certo. É que assim, eu acho que eles exageraram a dose. Exageraram. Na hora que eu fui ver o filme, eu não tive muita surpresa. Achei o filme legal, achei o filme bem feito, mas assim, tá tudo dentro do esperado. A única coisa muito inesperada aqui, pra mim, porque não tem no HQ, é o Visão erguendo o martelo do Thor. Eu olhei e falei, ninguém fez isso nos HQ. Como assim? Ele ainda faz um comentário. Pô, ele é desbalanceado, né? Acho que é definitivo na vez que o Visão ergue o martelo do Thor, porque eles, no começo, eles não confiam no Visão, né? Eles, beleza, apareceu. A hora que eles veem, porra, o cara tá segurando o martelo do Thor, meu, ele é digno. Eu acho que isso foi um... E tá segurando e tá entregando isso, pra ele, né? Não tá tipo... E outra coisa que a gente vocês estão falando sobre os spoilers, tem muita cena do trailer, principalmente do primeiro trailer, que não teve no filme, no corte do filme, né? Ah, sim, isso é comum. Tipo assim, tem assim, um frame que tem uma moça de costas careca, que parecia aquela... mina que apareceu lá em Guardiões da Galáxia, que seria outra filha do Thanos. Esqueci o nome dela agora. E não era, na verdade, era uma moça lá do universo do Thor. E, tipo, ela não apareceu. Mesmo o Thor, o Ultron, ele pondo a mão naquela lava que era o Vibranium derretido. Não mostra isso. Não mostra mesmo, isso é verdade. Fica dúbio se ele... É. Daquele último corpo dele, maiorzão, que aparece destruindo o outro na frente lá da Viúva Negra. Se esse corpo era revestido com Vibranium ou não. Não sei. Ah, provavelmente não, né, cara? Então, provavelmente não, provavelmente sim.
não fala. Não, provavelmente não, porque ele toma um cacete e ele amassa. Tipo, mas daí não, veio... Daí, amassável. O vibrânio não é... O vibrânio não é amassável, ele é o escudo do Capitão América. Só que ninguém disse que um poder de uma joia do infinito não pode destruir o escudo. Tanto é... O nosso querido Ultron não toma o cacete do... Capitão América. Da joia do infinito, e do sabe, ele toma um cacete, sei lá, toma um cacete do Homem de Ferro. Não, ele toma um cacete da joia do infinito quando tá o Visão, o Thor dando raio e o Homem de Ferro dando um jato. Vai os três, e o raio do Visão vem da testa. Mas a mais importante ali, Herda, foi quando, do Ultron, foi quando o Visão isolou ele. Tipo, ok, você não vai conseguir mais distribuir sua personalidade pela internet. Sim. Foi ali que começou a acabar definitivamente ali. Cara, vamos dar as notas pro filme, então. Vamos finalmente colocar aqui quanto que a gente acha que esse filme merece. Já vou puxar aqui minha calculadora pra eu poder fazer a média do Cinemação, né? Então, vamos lá, eu vou começar dessa vez dando a minha nota. Eu acho assim, ó, o grande problema do filme dos Vingadores é assim, na verdade, pra mim é a indústria, sabe? Porque eu percebo, quando eu assisto esse tipo de filme, eu percebo uma certa síndrome de querer ser grande, entende? E aí, o que me dá a entender é que filme atrás de filme, eles querem tentar fazer mais, mostrar mais, querem, tipo, ter cenas mais épicas, mais cenas lentas, mais cenas de explosão, mais super-herói, eles querem, tipo, aumentar. E aí, o cerne da história, a Era de Ultron, é um cerne muito legal, é uma história muito legal, assim. Mas eu não gosto... Do ritmo do filme, eu não gosto das brincadeirinhas, tipo, me incomoda essa falta de explicação no começo, assim, eu fiquei realmente esperando, assim, porque eu queria entender mais o que aconteceu com o Capitão América e tal, por que ele tava ali e tal, então, tipo assim, tem várias coisas, e aí essa, sabe, o filme é como o Xaxim falou, não surpreende, não tem nada, assim, de grandes surpresas, então realmente é um filme que você vai pra você assistir e você vê um filme de ação. Dito isso, eu dou pra esse filme 2,5. Pra mim é um filme que é um filme ok, é um filme médio. De 0 a 5, né, que é as notas que a gente dá, eu dou 2,5 porque eu acho que é um filme ok, é um filme que dá pra você ir, assistir, se divertir, comer uma pipoca e tal, sair, jantar e pronto, sabe? Mas não é um filme que me encanta, não é o melhor filme de ação que eu vi, longe disso, assim. Acho que tem muita coisa ainda que eles podem melhorar e eu realmente gostaria de ver um dia, né, um filme desse porte, assim, com tantos super-heróis e tal, mas com um pouco menos dessa brincadeira, tentando levar algumas coisas um pouco mais a fundo e tal. Gostaria de ver, assim, um pouco disso, porque eu acho o universo de HQ muito rico, e aí falta, às vezes, um pouco dessa, sabe, dessa riqueza de informação e tal pros filmes que tentam acelerar muito as coisas. Entre Vingadores e Godzilla, você prefere qual? Vingadores, sem dúvida. Rafael. Eu tava explicando pro Daniel um pouco antes da gente gravar, né? Eu fui assistir Vingadores, sentou um grupo de moleque atrás de mim, devia ter uns 12 a 14 anos, sei lá. Meu, os moleques estavam pirando no filme e eles não paravam de falar no filme inteiro. Apareceu o Visão... Ah, pode ter atrapalhado não, também. Não, não, não atrapalhou porque eu prestei atenção no filme, mas assim... Foi isso, e aí eu tava falando pro Dani que quando eu fui assistir Godzilla e Transformers, por exemplo, o último filme do Transformers, eu tive vontade de, levantar e ir embora do cinema, porque eu falei, cara, eu tô perdendo horas da minha vida assistindo esse lixo que tá aqui na minha frente. O Vingadores, não. O Vingadores, eu falei, eu vou acabar de assistir porque é um filme ok, sabe? Tipo, ok eu ficar aqui e ficar mais uma hora assistindo isso daqui, sabe? Mas não foi um negócio que me fez vibrar como esses moleques que estavam atrás de mim. Então, cara, é um filme que eu dou 2,5 pra esse filme e eu queria saber a opinião do nosso querido Henrique Risato, né?
Ah, eu ia usar bastante dos seus argumentos, mas daí você começou a meter o pau. Não, cara, eu gostei do filme, eu achei um bom filme de ação, só que o top 5 Marvel Studios, ele tá em quinto lugar. Ele... E os outros? É, eu acho que, sei lá, pra mim o Vingadores 1 pode ser o primeiro lugar, Homem de Ferro 1, que eu acho muito bom. Depois, é um excelente filme de origem que começou tudo. O Capitão América 2, Soldado Invernal, é um filme super legal. Guardiões da Galáxia, que é, é o Star Wars da Marvel. Então, entre todos os da Marvel Studios, eu colocaria esse novo filme em quinto, atrás de todos esses que eu falei. Ele peca, porque ele é muito longo, ele tem muito personagem, muita coisa acontecendo, não desenvolve tanto. Achei muito sacal o negócio da feita Natasha com o Bruce Banner. É aquela mania de ter que ter um casal mesmo no filme. É de ter que ter um interesse romântico. Mas como filme de ação, ele funciona. No podcast, na crítica que eu escrevi, eu dei 4 claquetes. Eu tava pensando em uma nota entre 3,75, 4. Como eu assisti... De novo, ele é um filme legal de assistir, ele é interessante, é um bom. Ele cumpre o que promete entregar. É um filme de ação, mas só isso. Mas dentro dessa linha eu dou 4 claquetes pra ele. Não é 5, não é super foda, mas é um filme divertido. Se passar na TV, eu assisto. Muito bem, muito bem. Xaxim, vamos lá pra sua nota então. Eu esperava que o filme fosse prendesse tanto quanto Vingadores 1. Não surpreendeu, foi aquela, como diria, a maldição do segundo filme, né? Sim. O segundo filme é sempre pior do que o primeiro. Menos o Star Wars, o Império Contra-Ataca. E Batman. E o Batman, é verdade, é verdade. Mas a maioria então, o segundo filme. E talvez é pior. O Poderoso Chefão. Não, o Poderoso Chefão não. Não, não, não. Talvez o 2 seja melhor que o primeiro. Deixa o Xaxim continuar. Só pra voltar aqui. O Star Wars 2 eu não gosto, todo mundo só se fode no final. Eu não gosto, porque o 3 é o melhor de todos. Então, como eu não fiquei muito... Achei que ficou tudo certo, tudo dentro daquilo. Eu esperava que me surpreendesse. Não me surpreendeu em nada. Nada, só não sei aqueles 1, 2, 3, 4 coisas que eu falei. Eu vou dar 3,5, porque eu acho que ficou amarrado. Ficou uma coisa bem pra nerd, pra ficar... Não, você viu quando ele falou, tal. Você vai discutir, eu gosto desse tipo de coisa. Eu gosto de ficar falando do filme, eu gosto de ficar falando que aconteceu, comparar o quadrinho, dá pra fazer tudo isso, mas como o filme ficou devendo ao outro, então eu achei uns 3,5 tá bom, dá pra se divertir, foi um filme legal, foi um filme bom, mas não chega no outro 3,5, é porque eu fiquei decepcionado. Eu esperava mais novidade, entendeu? Não, aconteceu exatamente como eu esperava que acontecesse e isso foi meio chato. Entendi. Dani, vamos lá, pra você encerrar a nossa parte de notas aqui e a gente tirar o carimbo do Cinemação. Que nota que você vai dar pra Vingadores, a Era de Ultron? Bom, só pra considerações finais, assim, eu acho... que é um excelente filme de ação, um excelente filme de super-herói, funciona pro que se propõe e tudo mais. E tudo isso que a gente tem veio discutindo nesse podcast. Eu até escrevi... Concordo com o Dani! Eu até escrevi um artigo, né? Não é uma crítica, mas um artigo sobre o filme. Eu achei muito interessante, porque quando eu tava vendo, eu tive uma sensação... Teve várias sensações que eu tive, assim. Uma delas foi... Meu... É tudo muito intenso. Tipo, a música... é porradaria, é gente, não sei o quê. E até os momentos de romance, tipo, você não tem tempo de entender que eles estão... Que o Hulk e a Natasha se curtem e de repente... Tananã, e tipo, romance. Tudo é muito intenso. Então você sai do filme muito empolgado. Você fala... A primeira impressão que dá, pelo menos que eu imagino que a maioria das pessoas tenham, é essa. Tipo, sai com aquela música, aquele... Nossa, que sensacional. Então, caraca, ele é... eu não senti isso, não. Não, então, mas muita gente sente, porque ele é tipo... Ele é um, sabe, assim, uma montanha russa, né? Não para quieto, não para. No fim das contas, ele é um filme que é muito significativo do nosso tempo. Nesse artigo eu até falei disso. Tipo, hoje o mundo pós-moderno, ele é isso. Ele é tipo um enxame de sensações, né? Em vários momentos, em vários ambientes que você pode analisar isso. E depois tudo isso se liquefaz, ou seja, tudo isso se adapta e se perde de uma certa forma.
E eu acho que o filme é um pouco disso, ele é representativo do nosso tempo por conta disso. Tipo, depois de um tempo, quando você mastiga o filme, você fala, não, calma lá, né? Me empolgou naquela hora, mas ele não é tudo isso, etc, etc. Mas mesmo assim, em várias situações, várias coisas, ele é muito bom e muito efetivo e tudo mais. Então, como ele é um filme bom, eu dou 3 de 5. Então, nota 3, que eu acho que é uma nota justa para um filme como esse e que... O que eu acho que é o mais justo pra ele, 3, tá bom. Chegamos então à grande nota aqui do nosso Cinemação, né? O que o Cinemação pensa sobre Vingadores, a Era de Ultron? Como eu dei 2,5, Henrique deu 4, Xoxin deu 3,5, Daniel deu 3. Ah, o Cinemação carimba aqui, 3,25 pro filme Vingadores, a Era de Ultron. Realmente é um filme assim que, tipo, ele... É um pouquinho melhor aí do que a média, né? De um modo geral, para uns mais, para outros menos. Mas é um grande filme de ação. Uhum. Só para que as pessoas saibam, o 3D ele é muito bom, mas ele não é essencial. Então não faça questão de ver 3D. Essencial. É, não é essencial, mas assim, ele é bom porque você vê que o filme foi gravado em 3D, ele não foi simplesmente convertido. Então isso já é alguma coisa boa. Mas como ele é um filme... Enfim, o que eu não gosto muito do 3D é que ele escurece a tela, né? Aí você fica, eu queria ver a tela mais clara, né? É. E aquele óculos, ele escurece. Então, se você for ver 2D, você não vai ficar na ponta da cadeira pra equilibrar o óculos 3D com o seu óculos. Então, facilita melhor. Final de mais um podcast, agora o podcast Cinemação número 132. Falamos aqui sobre Vingadores, a Era de Ultron. Sim, debatemos um pouco o filme, falamos sobre a história, né? O que vem por aí também, dentro desse universo da Marvel. Um filme legal de ação, que você pode ir assistir ainda hoje nos cinemas, ainda está passando. Então corre para os cinemas mais próximos de você. Se você estiver escutando o podcast em 2016 ou 2017 e tal, já era, já foi, já passou, mas com certeza tá na locadora mais próxima de você. Então, Dani, Henrique, Xaxim, muito obrigado pela presença de vocês aqui no podcast. Xaxim, obrigado mais uma vez por trazer todo o seu conhecimento em HQ aqui para enriquecer ainda mais o podcast. Como eu sempre digo, cara, eu gosto de gravar esse podcast com vocês, é muito divertido. Isso aí, valeu Xaxim, valeu Henrique, valeu Rafa, obrigado a todo mundo. Eu ia falar alguma frase de efeito do filme, mas eu não lembro, e até semana que vem. Rafa, Dani, Xaxim, e que venha a Guerra Civil, né? Que venha a Guerra Civil agora, é verdade. O podcast Cinemação número 132 fica por aqui e a gente se vê no próximo. Ação. Ele é um, sabe assim, uma montanha russa, né? Não para quieto, não para. Posso interromper um segundo? Claro. Um segundo. Só o Daniel se for tava uma coisa do... boa que você for falar. Tá, é boa. Minha namorada tava do lado direito, o Daniel tava do meu lado esquerdo. O Daniel, sabe, tem aquela expressão em inglês quando a pessoa fica sentada a
ponta da cadeira. Como que é, Daniel? No Edge of the Seat. Edge of the Seat. O Daniel ficou o filme inteiro, 142 minutos. É porque era... a namorada ficava, falava assim, olha o Dani pirando. O não, Daniel... Não, deixa eu explicar. Vou explicar. É porque era a melhor forma de equilibrar o óculos 3D em cima do meu óculos. Não, mas assim, o Daniel... É sério, tava muito... Ah, desculpa, só uma... Desculpa, Daniel. Curi, formal, é desculpa. Você assistia aquela porcaria daquela novela dos Mutantes? Eu não assisti... Eu não assistia Mutantes, Record. Eu assistia da Chamas da Vida. Não, ele sentia aquela porcaria, eu falei assim, pô, Curi, você vai assistir essa novela? Vou. Cara, mas todo mundo diz que é muito ruim. Eu sei, é ruim mesmo, mas eu quero ver como é que eles vão terminar esse negócio ruim. Porque é tão ruim, eu entendi o que ele falou assim, é tão ruim, mas é tão ruim, que eu não sei como é que eles vão dar um fim pra esse negócio. É, mas é, não, é porque na época tinha uma outra melhor depois. Não sei, eu acho que é porque aí eu gostava você, mais da outra, mas eu via mesmo. Mas você naquela época, você já sentava na beira do sofá. Então, mas é porque porque o sofá da República era ruim pra cacete. Isso tipo, é verdade. Não dava pra você relaxar, é você sentava na ponta. Era muito ruim, isso é verdade, era muito ruim. Isso você tem que dar razão pra você. É, então, mas enfim, não, mas realmente, olha, é muito interessante isso, tipo, várias interpretações de uma simples forma de se sentar numa poltrona ou num sofá, né? Muito louco. Mas Daniel enfim. Daniel e suas sentadas controversas. Nossa, que horror, cara! Puta que pariu, hein? Ninguém merece isso. Não mesmo, gostou, velho. Né, Rafa? Esse podcast foi editado pela Isso Aí Design. Tudo isso é forma com função. É design estratégico. É isso aí.